Salve, salve, família! Bem-vindos a mais um Flow! Eu sou o Igor, aqui do meu lado temos Alexandre Salvatore. Puta, é. você já vai revelar, meu, que eu mudei Salvador, de nome. Né? Salvador, Alexandre então. Salvatore. Não, mas pode tiver, a minha certidão de nascimento já mudou. Então, esse cara aqui é... Bom, se vocês não conhecem o Alexandre Salvador é porque você não acompanha o que a gente tá fazendo aqui durante a Copa do Mundo lá no Flow Esporte Clube, que o Alexandre está trabalhando com a gente lá. Ele é, não é, é... Chamar de produtor eu acho pouco, já que você aparece tanto na frente das câmeras... Né? obrigado, cara. É, é, troca ideia com os outros, enche o saco dos argentinos, Pô, é. fala Tô quatro espanhando. idiomas, né? E a Gavariu, a Nenoska Paruski. Tá. E hoje vamos conversar com a Glenda Kozlovi, que está aqui também, curtindo a Copa muito, inclusive, né, Glenda? Mas muito! Mas, mas, Até a alta mas é, da madrugada. É, é, nossa senhora, o camarote da festa é lá em casa. A gente vai entender essa história é, direitinho. Vou entender já é, já, inclusive. Mas eu sou, eu sou, não tenho o do camarote, velho do barco? Eu sou a véia da, do camarote. Lá na pérola sou eu mesmo. Bom, antes da gente começar, então, a é, falar dos patrocinadores que estão com a gente hoje aqui. Come Começando pela, pela OCESP, que é uma. É quem cuida, na verdade, é quem representa mais de mil cooperativas aí lá, em, lá no estado de São Paulo. Eu tenho que falar lá, porque nesse Nós momento. Estamos em dor. Estamos em Doha. é Com mais de 4 milhões de sócios e cooperados também. É, e é, tem muita gente que não sabe o que, que é ou como funciona uma cooperativa. Que nada mais é que um jeito de, de empreender. As pessoas se juntam. É, para fazer um, um, alguma coisa, vai empreender em algum, algum setor ou alguma... Ou, sei lá, no agro tem bastante cooperativa. Tem plano de saúde. Tem plano de saúde, tem... Tem, tem supermercado. Crédito. Banco, Banco crédito, crédito, tem tudo isso. Supermercado, Sim. é tudo funcionando no sistema de cooperativa, que é, é todo mundo que está ali, eles são sócios do negócio em si. É, todo mundo tem voz nas decisões e tudo mais. É um jeito é, meio que... Coletivo de empreender e é muito interessante, está crescendo muito cada vez mais aqui no... no lá no Brasil, <laughs> lá em São Paulo. É, então, e a, as cooperativas estão a, em Vários dos principais setores econômicos. Tem, como a gente, a gente já citou alguns aqui, é, e tem, é um modelo que está crescendo bastante, um modelo que está que tá surgindo com bastante força é, cada vez mais aí, lá no Brasil. É, se você quiser saber um pouco mais sobre como funciona, você pode entrar no link que está aqui na descrição e no QR Code também, ou ir lá no Instagram, que é e entrar no arroba somoscoop, tá? É, somos C O, -O P, Coop, tá? É, e você vai entender um pouco melhor como funciona esse modelo de negócios aí, que dá para você é, alcançar patamares aí bem interessantes aí na sua vida, especialmente se você é, tá interessado em conhecer mais sobre, sobre como funciona. É, empreender sozinho é difícil, né, cara? E empreender sozinho é bem complicado. E quando você tem uma galera e todo mundo querendo fazer crescer a parada, dá uma, dá uma ajuda, dá uma, funciona melhor. Boa. Inclusive, eles mandaram aqui um presente para a Glenda. Ó, somos cooperativo cooperativi cooperativismo no Brasil, nossa só fiquei burro de repente. Não, não Toma. faz isso não. Eu amo, eu amo esse projeto do Somoscope e do cooperativismo brasileiro. Eu, eu mergulhei mais sobre isso, porque eu fiz, uma, fiz um trabalho com eles agora, que inclusive está lá no, no, no YouTube, tudo do Somoscope. É, visitei várias cooperativas espalhadas pelo Brasil, em vários lugares do Brasil. Eu conheci a, a Zezé do Requeijão. <laughs> o melhor, melhor requeijão do Centro-Oeste. Então, sim, são iniciativas é, é, empreendedoras, iniciativas... É, pequenininhas que ganham força, porque um mais um, mais um Exato, mais um é isso. torna uma, uma empresa enorme, Parrudo, né? parrudona. Então no agro é muito forte, mas também tem vários casos assim, histórias de serviço, sabe? Por exemplo, é, na Bahia, lá no interior da Bahia. Hum. É, acho que é Barrinhas, eu, não sei se é, eu sempre troquei o nome da cidade, até uhum. quando eu cheguei, fui lá eu troquei. <laughs> Mas tem uma, teve, tem uma cooperativa lá, que, é, o estudo, né, as escolas, não tinham escolas privadas é, boas, né, com, com ensino muito Entendi. bom. Então os pais se reuniram e formaram uma cooperativa Porra, de uma ensino, maneira, que maneiro. É, onde os pais cuidam do ensino de seus filhos. E o legal da escola é que todo mundo participa das decisões da escola, mas também todo mundo participa, por exemplo, é, da pintura anual da escola. Os pais vão lá, os alunos também pintam a escola, cuidam da escola, Entendi. fazem projetos é internos. Deles a escola, no caso, a escola né? é deles, né? Então assim, é, e agora já tem segunda geração. Estudando, né? os pais se formaram e tal, e Pô, estão trabalhando, demais. e agora seus filhos estudam nessa escola, preferem que os filhos não saiam de lá e fiquem lá. Então, assim, o cooperativismo no Brasil ele é muito forte, ele é enorme e precisa ser mais divulgado, sabe? Porque o trabalho é, é, é lindo, o trabalho é lindo. Faça aí o convite, até para. Né, você já falou do Instagram, mas também esse projeto está no YouTube, tá, com as maneiro. matérias que a gente fez. Com as reportagens, são lindas as reportagens que a gente fez e inclusive já Maneiro. tem vários capítulos lá. Maneiro. Vale a pena ver. Bom, então só muito você, obrigado, como ó. eu disse, ó. Tem o, tem o link aqui no QR Code, tem o link aqui no, no comentário fixado também. E entra lá no Instagram, é Somos Coop, tá bom? Tem no YouTube também, a Glenda tá falando aí, é só procurar. É, tem no YouTube também, é muito legal. E lá estão as matérias, vocês podem conhecer as histórias todas, né? Maneiríssimo. É. É, bom, outro parceiro que tá com a gente aqui é a Insider. Inclusive, eu tô usando Insider durante todo esse período aqui no Catar no é, bom, as vantagens da Insider, todo mundo já sabe, né? Dá pra você lavar com muita facilidade, seca muito rápido. Cuequinha né? deles é boa. Pô, cuequinha deles é incrível, né? E, cara, é, eu tá rolando aí um, um, um amigo oculto, né? Amigo secreto. Amigo secreto, sim. Eles São chamam Paulo. de amigo secreto, é. né? É, e eu, eu sei que quem me tirou foi o Di Lopes, cara. Ele mandou para mim lá um kitzão com, com, com um monte de camisa e tal. Não vai dar pra gente mostrar aqui, porque em vez dele mandar aqui pro Catar... Não tô entendendo. Ele mandou porra. lá para São Paulo, sendo que eu tô aqui no Catar. Então. Burrão, hein? Não tenho. Eu vou ter que ficar usando as que eu já tava usando mesmo. O Di, porra. Porra, meio tapado você. O Maurício Merelli está bem ali. Você não podia mandar por ele ou qualquer coisa assim, pô? <laughs> Brincadeira, cara. Porra, e, e eu tirei um cara é, no, nessa parada aí de amigo oculto. Que é, tá de onde, Glenda? Eu sou do Rio. Então, é Amigo Oculto, amigo sempre oculto, foi, sempre pô. Amigo Oculto, sempre foi. Amigo Secreto. Secreto é em São Paulo, não é isso? É, é Secreto. É o culto. É Oculto. É. Então, eu tirei no Amigo Oculto, eu não posso, eu não vou dizer agora quem é, eu vou dizer mais, mais pro final do programa. Boa. É, mas o cara que eu tirei, eu vou dar uma dica, vamos lá. Ele depois vocês mandam aí no chat aí, pra ver se vocês adivinham quem é. O nosso amigo, nosso amigo Borga, tá falando que você tirou o podcast. Foi o podcast, foi a galera lá. Eles que me tiraram pô. É, isso. Então, é isso. É que não foi o Dilopes, foi o podcast. Ah, é a mesma coisa, cara. Fala nem bo... falar? Bo... Então fala pro Borga. Foi, Ele tá com saudade de tu. É um Borga Ai, o Borga é chato pra caralho. Porra, você legal. é chato pra caralho. Foi, porra, foi o porra. show do esporte. Não, foi o Elia. Não, o show do esporte. É, então tá bom. Pô, Os caras me encontram na rua aqui e olha ali o flow. É o flow. Você é o Flow? Você é o Flow? E aí, Flow? Não tem jeito, né? aí, Flow? Acabou. Você é o Flow. Uma vez, uma vez lá em São Paulo me perguntaram se eu era o monarca do pó de pato. Eu fiquei, caralho... Uou, isso foi muito longe, irmão. Mas então, eu, o cara que eu tirei, é, eu vou dar uma, uma dica, uma dica. Mas você já tá avisando quem você tirou? É porque eu tenho que dizer hoje. porque ah, ele você já, tem que dizer já hoje. O presente ah, então, tudo. Bom. Ah, então é, tá é. bom. Ele, inclusive, ele vai. É, dá pra dizer pessoa, que ele foi um dos que... caras que ficou mais puto da vida sentado na mesa do Flow. Ixi. Esse cara ficou muito puto mesmo, assim. Tem uns malucos Eu via na, no olho dele o ódio. Então dá para Esse foi. Eu, não, mas de todos, esse foi o cara que ficou mais puto no Flow. Mas aí tá? vocês ficaram amiguinhos, né? Que ele tá participando do ah, Amigo Culto. Sim, sim, sim. A gente, a, a ah, gente legal. eu e ele, a gente ah. tem uma relação boa. Ah, que bom. Mas depois tu vai entender. Depois tu vai entender. <laughs> não, fala. Então, ah. então, ó, é. O Insider é um bom presente para você dar aí no Natal, tá chegando, inclusive. É, tem o um QR Code aqui e tem o um link também aqui no comentário fixado. Você pode entrar lá em insiderstore.com.br. Eu não sei se vai ter código de. de de desconto. Então, Flow15, você ganha 15% de desconto no teu carrinho de compras aí. Entra lá. É, tem tudo quanto é peça de vestuário, tem camisa, cueca, tem meia. E Glenda, tem... o teu presente ficou junto com o do Di Lopes vai ver, é, eu, ah, é? eu vou mandar é, para você. Ah, é? Então manda, obrigada. Oba. É porque o Borga foi burro e não mandou pro Catar É isso. Porra. Caralho, sobrou pro Borga. É. Sobrou, pro Borga. <laughs> sobrou pro Borga. Manda lá para casa. Salve, <laughs> Borga. Não me engana não, hein. Manda lá para cá, tem problema não, tá tudo chegando lá em casa. <laughs> presente, entrega, tá tudo lá. Então <laughs> entra lá e desse as, é, as contas também? Tá. As contas essa, essa não para, cara. Essas né? é brincadeira. Essa chega em qualquer lugar. Né? Opa. Então é só entrar lá em insiderstore.com.br é, e usa o cupom flow15 para você ganhar 15% de desconto, tá? É, é maneiro para dar de presente para os outros aí, ficar dando, porra, vai dar estojo, vai dar, sei lá, vai dar um iPhone. Cartão de Natal? Vai dar um iPhone, vai dar uma camisa da Insider, ah, pô. iPhone ninguém precisa, tá né? Tá de sacanagem. Melhor. É... Até porque o iPhone 14 estão dizendo que é a mesma coisa que o 13. Então não tem dar. Aí, ó, denúncia. É, não deixa. Deixa é, pra lá. Custa 15 mil reais, né, cara? <laughs> aqui é mais barato. Aqui é mais barato. Aliás, eletrônico aqui é muito mais barato, vale a pena. É. Computador, é. fone de ouvido. O problema é que não abala só, né? Aqui não tem a molezinha de parcelar em 10 vezes que nem tem no Brasil. Ah, né? não, mas aí também quando você viaja você põe lá no cartãozão, né? Lá na Apple. Não Também aquela... você não fica não parcelando tem Aquele negócio vezes. famoso, né? Quem conver... Vai no cartãozão, ó, e aí sente que deixa é. Quem converte depois. não se diverte? É exato, isso. Quem converte exato. não se diverte. Mas aqui tá melhor converter. Aliás, do que nos aqui, Estados ó, Unidos, 35 né? rea... dinheiros aqui deles, aqui, ó. Ah, mas aí a bebida não tem jeito. A bebida é cara mesmo. Tudo hum. é difícil para beber. Você sabe que aqui tem a loja do pecado. Ah, tem? A loja do pecado aqui vende bebida é alcoólica. É o apelido da loja. É sério, é sério, é sério. É. É sério. Os caras os cara daqui chamam de loja do pecado. É, é mesmo? Vende de álcool, vende carne de porco, que aqui também não, é, não, as pessoas é, não, é, não comem não e tal, não, come, não pode. É. É, e os caras que. Os catari, ele, catarianos, catarinos, sei lá, eles não podem. Catares! Pode, é, eles não Sim. podem entrar lá. Só os, só os estrangeiros, Só, estrangeiros. só os expatriados. É, é, pô, onde é que loja, que é? isso é legal de eu mostrar no Instagram. Então, mas lá. me disseram não que não pode, pode ah, filmar, não pode filmar. Não pode filmar. Não pode tirar foto, para fazer nada. E, e sabe o que é mais engraçado? Assim, ah. as bebidas elas ficam expostas como se fosse um supermercado mesmo. Só que o amigo nosso que foi lá e fez gentilmente a boa pra nós, <laughs> ele falou que a, a parte do porco realmente fica tampado com um pano preto, assim, como aquela sessão proibida na locadora de sei, vídeo? Sei. Então. É a parte mais proibida, ou seja, acho que é mais pecado você comer porco do que beber. Nossa, beber álcool, gente, né, no que loucura! Que é, é para comprar álcool aqui, né? Tem um, se você se cadastra. Isso. Né, se você se cadastra. É, a, a, o governo Aí, liberou para os jornalistas, né? né que é, fez trabalhando a mesma, aqui. a mesma liberou os jornalistas, as pessoas para os estrangeiros que Sim. estão aqui não só jornalistas estrangeiros né? né não acho que não só trabalhando não viu acho que acho que público também ah, é? mas é a mesma lei para as pessoas que são de fora e moram aqui então você se cadastra no site Pode ser que você seja aprovado, aprovado, ou, aprovado não. ou não. Caramba. Aí você é aprovado, você ganha uma carteira e com essa carteira você vai no centro de distribuição. Eu fui nesse centro de distribuição porque eu queria lá, imagina, inocente. Cheguei lá com meu celularzinho achando que eu ia entrar e mostrar, coitadinha. Parece uma prisão. São muros altíssimos. Sério? É, muros tem, altos. tem cerca, né? Tem tipo cerca, arame farpado. arame farpado. Parece uma prisão. E aí você só tem uma, uma entrada, uma entrada, uma única entrada, saída e você tem, que, você tem que marcar uma hora, você tem que chegar naquela hora e você tem 20 minutos para comprar o que você quer. Que loucura, é. que loideira, cara. É. E tem uma é, cota, é, é, né? Tudo, e tem, tem, uma cota tem uma cota mensal, Tem né? uma cota também, é. E, assim, e é, é só assim que você consegue comprar bebida, isso para os estrangeiros, né? e para jornalistas enorme. e pessoas também conseguiram é. pessoas comuns torcedores que vieram para cá tiveram que se cadastrar conseguiram essa carteirinha para poder marcar Ah, a gente teve ah uma e aí também é uma cota por amigos. mês não é, é sempre é. é só por mês é. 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 a gente teve uma molezinha, a gente tem um amigo aí que resolve é. para gente aí graças mas a é. ele tá gastando a cota dele é mano conta Pax. mas não, não conta não gente que se dá problema ah, é? Uh, é porque então, é, salve, é, é sério Landital. mesmo a pessoa que é responsável por pegar a bebida se der algum, por exemplo, se ela emprestou a bebida, se ela repassou para alguém, ou se ela sabe, revendeu, é. e der é. problema, ela vai presa junto. não é. E falaram que Porque pega, ele pega, pega, sabe, pega pelo pelo código é, de barra. É, pelo código de barras, exatamente. Sinistro, né? O é cara. sinistro, é. gente que... é. com... bom, né? Aí, deixa eu, deixa eu... vamos lá. É, tem um emblema hoje, né? Tem. O emblema que, que que eu não sei o código já. Ele vai aparecer aqui? Ah, não, mas é confia, você ah, lá. Vai imaginar, Venda. Ai, gente, meu nome em árabe. Caraca, como é que, Caraca, você como que, é que vocês, vocês copiaram? Porque eu fiz o meu nome em árabe. Ai, ai, é, ah, mas num maneira. papelzinho igualzinho. Vocês foram no mesmo cara que eu, <laughs> lá no SUC? É que o, o Lippner é muito brabo, né, cara? Ele, ele, ele é essa, brabo. Ele é salamaleico. Esse moleque é salamaleico. Cara, mas é igualzinho. Pra... Juro por Deus, eu vou mostrar pra você. Sério? Vocês. Eu tô falando porra, sério. Pô, então ah, é ele real. Pegou, ele pegou da foto. Ele pegou da foto. É. Ah, pronto. Não foi? Eu postei. Ah, então, é, porra. Mandou bem é demais, cara. Adorei isso. Manda pra mim. Pô, ficou maneirado. Eu amei. Obrigada. Ó, é, e pra você resgatar esse emblema é é só entrar em nv99.com.br e usar o código GLENDA. Muito fácil. Fazer isso em árabe. É, <laughs> em árabe. E aí você tem 24 horas para fazer isso aí. É, depois a gente para de emitir e só vai ter acesso ao emblema quem resgatou nesse período. Tá? É, então, corre lá. Inclusive, você pode mandar mensagem para a gente aqui, só cinco, porque vai ser é um programa curto tá? A, a Glenda precisa ir jantar no então, A gente vai ficar aqui até amanhã, não tem problema não. <laughs> tem vinho, então, né, tá, Glenda? tá tudo certo. Pô, gostei. Não, vinho não, amor, é chablis. É ah. outra, outra categoria de vinho. Quem não bebe há 20 eu não bebo há 20 dias. Eu tô, aliás, hoje eu falei, eu falei meu marido namorar noivo, que a gente é uma coisa só, depois dos, né, depois dos 40 anos, você fica noivo, você já é casada. é, é Casada. Tá. Aí eu falei, falei assim, não, você não tô bebendo, tô com a menor vontade. Amor, chablis. <laughs> <laughs> Eu não fui de negar, meu amor. É, você pode mandar mensagem pra gente, é, nv99.com.br/flow ou no link que tá fixado aí no, nos comentários. É, só cinco mensagens, tá? É, que a gente vai receber de vocês se vocês quiserem mandar. É interessante notar que, sei lá, são duas horas da tarde aí no Brasil duas. e aqui são oito horas da noite, né? Então, por isso tá tudo escuro aqui. Inclusive, um salve pra galera da NWB que gentilmente cedeu espaço pra gente fazer Nossa, tamo a live aqui. Estamos na Casa BR. Estamos na Casa BR aqui dos caras que tem os caras desimpedidos, tem os caras, tudo quanto é coisa aqui, tem o Maurício Meirelles ali, de verdade, não era mentira, ele realmente tá ali fora. Chegou hoje, parece, É, né? tem um... tá... tá uma festa aqui, tá? Tá rolando churrasquinho lá. Tá rolando churrasquinho, isso aí. Pô, pior que eu ia falar um bagulho. Sobre o que, cara? E aí eu comecei a, a falar... A loja do pecado? Não, puta, fui pro espaço que eu ia falar. Daqui é. a é pouco lembro. É, mas pô, você tava contando pra gente aqui a tua experiência lá na Pérola, que você tá curtindo muito, né? Muito? Nossa senhora, mas muito. <laughs> eu tô, eu tô... eu vou é, é, é... é. é. Esse é o hit da Copa. oaca Waka, né? O Akawake. É, toca a música dessa é. Copa e das Copas anteriores. Não, de todas. Não, exatamente, waka todas, waka. todas. O todas, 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 é o tema da Copa eterno. A gente sabe que a única música que realmente é tema da Copa é o Akawake, porque é a Shakira é, é cantando. É desesperador. é desesperador. <laughs> Quem me segue nas redes sociais está vendo o meu sofrimento, porque eu, eu pistola direto. Glenda <laughs> pistola. Quando dá 10h30, 11 horas eu tô muito pistola, cara, muito Mas, pô, pistola. O primeiro dia foi legal. Eu Mas imagino. muito pistola. Não, não. Não, porque é muito alto, assim, é muito alto. E a caixa de som, ela fica em direção à janela. minha varanda, assim, à minha janela. Mas é, é alto, é alto. Insuportável, mas isso eu tô pagando Eu tô pagando é, Porque, tu porque outros, cara, mas muito Mas muito, porque eu, eu, eu gosto de música E eu toco, né? É. Eu, eu gosto de música eletrônica Ah, que maneiro é, E aí eu falei esse assim, cara, quando eu mudei para São Paulo eu, falei, eu vou morar numa casa, porque eu vou levar minhas caixas de som Que são profissionais E vou fazer minha festinha Cara, o meu vizinho, ele, ele fica desesperado Ele tem duas filhas pequenas e a gente brigava. Agora eu parei de brigar porque eu falei assim, cara, eu preciso respeitar o meu vizinho. Eu não posso mais faltar respeito com ele. Eu tô pagando. E agora eu tô entendendo ele, eu peço desculpas. <laughs> Teu vizinho tá em casa rindo cara, pra caralho. Ele, tá rindo pra car... ele deve olhar, ele deve olhar, cara. Ele olhou e falou assim: tá vendo? 30 dias escutando isso daí, desgraçada! Até duas horas da manhã. Anteontem, Ai, quando o Marrocos eliminou a Espanha, eu acho que todos os marroquinos foram comemorar lá. Então, ficou uma, assim, uma competição de buzina. O som acabou, porque chega uma hora que vai até as duas horas da manhã. Depois tem que, é obrigado a parar, uhum. né? Os restaurantes fecham, tudo, tudo acaba às duas horas da manhã. E aí, é... mas aí começou uma competição de buzina. Aí ficava... Ué, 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 três horas da manhã, cara. Eu falo assim, gente, eu vou. Eu juro, o que, que eu faço? Eu vou pegar ovo, vou jogar, eu vou fazer alguma maluquice. Vocês vão ver que você eu vou ser legal com, com esse lance difuso, porque três horas super da manhã. É super fácil. É mesmo? Super cara, fácil. Cara, eu, eu, eu tô aqui há duas semanas e eu ainda tô meio zureta, cara. Eu não sei que dia é hoje. Não, o meu único problema, tá de fato. É que a música termina, acaba tarde. Então, assim, eu eu durmo em São Paulo sem brincadeira. Nove, nove e meia da noite. Eu tenho uma rotina Caraca. em São Paulo. Nove, nove e meia da noite, eu estou deitada para dormir. E aí eu acordo 5 horas da manhã, cinco é a hora que eu acordo. Então, assim, é, eu estou sentindo muito, muito. Tanto que nos na, primeiros dias aqui eu senti não o um fuso, mas eu senti a minha falta de poder deitar e dormir. Por causa da música alta, não dormia. Aí, eu, por mais que você coloque o fone, eu coloco o fone, aí eu comecei a receber um monte de mensagem. Glenda, compra o, o... Como é que é? O Sleep Phone. Tem um Sleep Ear que Phone. Corta, que corta o É, então... Foi, mas mesmo barulho. assim, cara, vai dormir... É, troca, incomoda. Não é Incomoda. É incomoda coisa. E com incomoda. música no ouvido. Aí eu comecei a botar música meditação para ver se me ajudava mas é a única coisa que faz eu dormir mesmo, entendeu? Porque não dá, é, in é insuportável. Mostrei para vocês, é hum. muito alto, é a fora do comum. Não vai chegar na final, seja. Então vai tá esse é o meu pistola então, master. Meu master. único problema é só esse e, e, e detalhe assim, a gente trabalha à noite, né? Então tem coisas que eu faço à noite, por exemplo, sábado, vé né, véspera do show do esporte... Imagina, a gente está ancorando o programa daqui de quatro horas, eu e Elia, entendeu? A gente fica duas horas, depois mais duas horas. Então você tem que estudar, você tem que pesquisar, claro. eu coloco, pego números. Sábado, para eu estudar, me preparar para o show do esporte. Hein? É desesperador, porque eu, eu, eu tô trabalhando, entendeu? E aquela música tá ali no meu ouvido, alto daquele jeito, o meu e da Soraya, que eu tô, eu tô dividindo o um apartamento com uma, a nossa produtora, Soraia. Soraya. Uhum. E uma olha para a cara da outra, assim, e ela precisa fechar a escala, tem que prestar atenção, são vários nomes, horários, não dá para fazer horário diferente, programas. E o Aka-Aka torando. Bombando. É, nesse sentido, a gente se deu, deu bem, porque é. É lá onde a gente está... Aí todo mundo fala assim, a ah, Pera é o máximo, né, Glenda? Eu falei, é, legal para pra uma noite depois ir embora dormir. Depois ir embora dormir. Né? Não, Nós vamos curtir, nós vamos buzinar na, na, na frente da na janela Caramba, da Glenda. É, é. Tem a ver com o bagulho de Egito que ela falou. Então quando a gente... Não, você não... não, não é, ah. Tu falou que a tua varanda é para É, não, a minha, a minha varanda é porque tem uma, tem uma praça uh -huh. onde tudo acontece ali. Tem um uh -huh. restaurante. Ok. Tem o chafariz. Luzes. E o Waka waka Então quando a gente tá passando pelo chafariz, a gente. Ah, a Glenda deve estar por aí. É, né? Exatamente. Três horas da manhã, a gente pega um megafone, Glenda! Vai, Pô, vai lá, cara. Vai tacar ovo Vou tacar o ovo em vocês. <laughs> eu tô adorando, eu tô doido pra tacar um ovo em alguém. É lá onde a gente tá, é bem silencioso, é bem tranquilo. A gente deu o. É? No um 25 º andar. Pô, pelo amor é, de Deus. É, e tem o fato também de que lá fica vazio, Sim. na verdade. Fico. Lá quando de madrugada não tem mais nada na rua, lá a gente deu sorte. A gente. Cara, mas é, os meninos falaram, né? Que eu. Vocês falaram, na verdade, né? Ah. Que eu e Mumu nós fomos pro jogo do Marrocos com a Espanha. Uh -huh. Que deu para saber. Que jogo chato, Glenda. Para. Chato? Chato para quem não no Nossa, tá maravilhoso. Estádio. Tá de sacanagem, né? Pô, eu me emocionei. Eu chorei não, no meio calma, da torcida. Calma, calma aí, calma aí, olha só. O resultado é uma coisa. Não, Agora, o jogo não foi chato. O jogo o... foi. Cara, o jogo emocionante. foi emocionante. Foi, foi lá e cá. Cara, É porque gosto, a Espanha perdeu muito. chutou no gol, cara. Claro que chutou, gente. O goleiro pegou uma bola Porra, que pegou. depois bateu Isso... na trave e voltou. Voltou, chutou. É. E acabou, né? E depois? É, não, meio... não, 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 é. não. Depois teve também. Não, mas Cara, no ataque. fim, nos últimos, nos últimos 15 minutos ali, a Espanha atacou direto, o goleiro Trocação salvou algumas ali. bolas. Ali. Você está falando no tempo normal. Tempo normal. É. Não, e o na... esperante foi super emocionante. É, super emocionante, Uar. porque. Não sei se foi muito emocionante também. Mas a Espanha não acertou nenhum. Ué, Pô, gente, mas foi emocionante o porque quem tava, eu tava no meio, eu tava, teve um momento que eu tava bem ali no meio da torcida do Marrocos, foi emocionante, eu, ch eu chorei vendo é. os caras. Não, cara, era cara, era 90%, o... de... parecia que você tava jogando no Marrocos. Sim, sim, nesse Volante. sentido, sim. Eu chorei, eu, eu, juro eu, eu por Deus, a mulher um do meu lado passou tá mal. Fico... Ah, eu vi um uh -huh. vídeo de um segurança, um daqueles caras que fica lá é, cuidando, assim, ele fica de costas pro jogo. Pro jogo. jogo. Uh -huh. quando, ele, quando ele vê a galera... O pênalti do Hakimi, que foi o último, né? Foi o último. Ele chora, né, cara? Não, ele então, dá ele... ele dá uma espiadinha, assim, é. né? Porra, é a seleção Tô do país bonito. dele. Ele faz assim, aí, tipo... Já. Ele volta tá. e aí põe a mão no É a cruz, primeira tá. vez na é história que o Marrocos chega no... Chega às quartas-final, é. é. Não, e a história, assim... E é muito legal você pegar, ver, é, por exemplo, o técnico, né? O Valide. O Valide, parece meu íntimo. Uhum. <laughs> validinho. É, o Validinho. Validinho assumiu a seleção no final de agosto, é final de agosto é o agosto, do... agosto final de uhum. agosto ele teve três amistosos antes para preparar essa seleção para uma o copa do mundo Dorival do Marrocos é é é, é diria é. que sim se ele for campeão imagina, que não vai ser ganha a porra toda ele pode chegar até a final! Chegou na final, meu, não vai chegar na final, né? Não é, vai de nenhum. Mas... Não, mas tô brincando. Assim, é, é bacana você uhum. ver um técnico de 47 anos, que ninguém conhecia, não sabia nem que existia. E de repente, olha só, né? O outdoor que ele ganhou, Porra. sendo técnico de Marrocos aqui numa Copa do Mundo. O, o que é uma Copa do Mundo, né? O outdoor que é. A gente já viu várias, é, é, vários é, jogadores que chegaram valendo um preço, sim, né? E agora valem sim. outros. A gente está vendo o Martinelli, por exemplo, o Gabriel, que fez, né? Jogou duas partidas, três partidas pelo Brasil, jogou pra caramba esse garoto. O próprio Richardson, e né? o, o Barcelona tá querendo, tá, querendo, tá querendo, contratar o, o Gabriel. Então, o próprio Richarlison também já vale muito mais do que sim, valia, que né? Ainda ele mais depois do gol. Jogo, é. pelo amor de Deus. Mas aí falando desse técnico, cara, o Marrocos com ele tem sete jogos e nenhuma derrota. Então foram três amistosos antes da Copa, que ele ganhou dois jogos e empatou um. E aqui na Copa, quatro jogos. Foda. Sabe? E, e ele e uma eliminação de uma Espanha. Ele, ele, ele derrubou o técnico da Espanha. Sabe? Esse mereceu pra caralho, inclusive. Né? Tava tá é, arrogantão, né? Porra, uns papinhos. Não é não? O streamer, o streamer. É, cara, mas olha, mas vários, assim, uma a, a Espanha começou, né? Estreou fazendo sete gols. E aí foi eliminado nas oitavas final. Era um. Assim, é todo mundo falava da Espanha, todo mundo, não é só ele que defendia a Espanha uhum. e dizer que não conhecia nenhum outro time que pudesse ser melhor que a Espanha, todo mundo falava da Espanha, a verdade Inclusive, é essa, ninguém falava da Holanda e falava da Espanha. É isso Inclusive, mesmo. eu acho que, assim, eu tô falando isso que ele merecia pelo, pelo papinho e tudo mais, Aliás, mas pô, se você, se você é o, se o cara me perguntou se eu sou... Se eu sou o técnico da seleção brasileira, o cara me pergunta sobre quem que eu acho que vai ganhar, e quem que é mais forte, eu vou falar que a seleção brasileira que se foda. É não, assim como todos estão fazendo, é. né? Tá todo mundo colocando a responsabilidade em cima da, da seleção, da seleção brasileira, né? Espertamente, malandramente, é. inclusive, Argentina o próprio Messi. É. é, Tá todo mundo botando, joga a responsabilidade neles, porque assim fica melhor pra gente. Né? A verdade que é Cade essa. Armarão, né? Já estavam fazendo isso antes. Né? Né? assim Historicamente, a gente tem essa coisa. Antes de Copa do Mundo, quando eles começam a perceber que a seleção brasileira está forte, ou que tem um jogador que está sobressaindo mais, eles começam a pegar no pé desse jogador. Né? Na Copa passada, duas Copas, aliás, o Neymar vem sofrendo muito com isso antes né, do Mundial. Esse Mundial foi o Vini Júnior. Olha o que o Vini Júnior está jogando. Porra. Ainda que bem que eles esqueceram do Richarlison. Frio, calculista. Cara, olha o que esse garoto joga, é, cara. O joga, que ele fez cara. contra a Coreia foi... Olha o que esse garoto joga. É a alegria dele, sempre rindo, sorrindo. É aquele que tá... É o de bem com todo mundo. Tá sempre... O cara tá sempre sorrindo. Só é. olha pro cara, o cara tá rindo. A gente tava na coletiva, né? Até quando fizeram uma pergunta mais dura ali pra ele, lá negócio de contrato, caralho, ele, meu... Levou na boa. Tipo... Levou na boa. É, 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 então, assim... É... É óbvio que a nossa seleção é uma seleção fortemente candidata a, ao título. A outra seleção que eu acho é a França. É, Ponto. É. E acabou. Assim, não falo, não falo da Argentina, respeito à Argentina, respeito a Holanda, inclusive um deles, se a gente passar pela Croácia, vai ser o nosso né, adversário. Uhum. Mas eu acho assim, de seleção do mesmo nível que seleção brasileira, eu acho a França. É, a da França da porque é o Giroud começou a jogar, porque também não estava jogando esse espetáculo todo, não e o Griezmann também o Griezmann que é muito importante nessa nessa coluna vertebral da seleção francesa está jogando muito e olha bem olha que eles perderam um monte de jogador né Glenda não, Pogba perderam Canceiro, seis jogadores o Benzema não perderam é o ah, o sete com Benzema sete foram é. sete jogadores que eles perderam antes mas assim o Griezmann resolveu jogar também o Griezmann é importante nessa coluna vertebral aí em copa ele joga né é, ele em acende, copa ele né? cresce acende, então assim eu acho que contra o Brasil é, eu só tenho se assim, eu vou para o estádio nervosa Contra uma França. Nem contra a Argentina nem contra a Holanda eu vou nervosa. Eu sou mais Brasil. É, mas eu sou, eu sou, bom, eu sou mais Brasil em qualquer situação. É, vou tomar porrada, pensar. já sei. Tá bom, não. se o Brasil perdeu eu vou tomar uma porrada, tá mas certo. Por quê? Mas é. é porque eu acredito muito nessa seleção. Eu, eu acredito muito nesses jogadores. É estranho se você estivesse falando algo contrário do que você está falando, na verdade. É, é, não acreditar no Brasil a essa altura do campeonato. Tem que acreditar mesmo, pô. É. Que, que... é. porque eu acho que a gente tem que. Eu, eu acho assim, eu vejo todos os torcedores que você vai conversar, os argentinos, os, os holandeses, é... qualquer torcedor, francês, então, nem se fala. Todos acreditam muito nas suas seleções, sabe? Todos defendem muito as suas seleções. São as seleções deles primeiro e depois as outras. Sim. E eu acho que a gente não tem isso, sabe? Eu acho que tem uma coisa assim, por exemplo, eu vi muito antes quando veio a Coreia do Sul, né? Nas oitavas, todo mundo falava. Assim, algumas pessoas falaram assim, putz, mas a Coreia do Sul. Eu falei, porra! Que isso? A claro, Coreia do amor. Sul, amigo! Pelo <laughs> amor de Deus! O é o último amistoso desse. De é, mas mesmo se não tivesse ganho de 5 a 1, não dá para o Brasil ter temer Uma coisa você respeitar. Eu acho que todo mundo tem que respeitar todo mundo. Agora, ai, a Coreia do Sul pode. Não, não para a Coreia do Sul, pode nada. Não pode nada, a Coreia do Sul. A Coreia do Sul, pode nada. É entendeu? Que eu, é o que eu dava então eu, sempre, eu... É o que eu Dava sempre fala é o que dava sempre nosso companheiro lá do Flor Esporte Clube, que fala: pô, perder para a Bélgica não pode perder para Bélgica. Não pode, cara. eu cara, também ficar, acho. Ficar pagando pau para essa geração belga aí, cara, os caras tomaram pau, não cara. Tá, entendeu? Então, assim, eu acho que a gente tinha que dar mais credibilidade para nossa seleção, sabe? Acreditar mais nela. A acho. gente tá com excelentes jogadores, sabe? A gente tá com uma zaga que não leva gol, cara. Sabe? Ah, porque... É, é sempre assim. Ah, o Thiago Silva, mas a idade... Cara, que idade? O cara tá voando, sacou? Dane-se a idade dele, cara. Dane-se, dane-se. Não passa nada, sabe? Chega o Thiago Silva Marquinhos, é igual música. A, a nossa zaga é igual música. E o Alisson ali também. Se passa coisa por eles, o Alisson não deixa. Cara, vamos valorizar esses caras, entendeu? Em vez de falar, ah, não, mas a idade. Tem sempre um mais para a seleção brasileira. Por que, que tem sempre um mais? Mas Por quê? Será que isso daqui é só. É realmente só coisa de brasileiro? Será que não tem um. Não, um cara, argentino eu, eu, eu não correnteiro? Não, tem, não tem, cara, não tem. Não tem. Cara, argentino corneteiro o quê? Pra seleção? É. Porra, mano, não tem mesmo. Olha, hoje, hoje, eu fui, hoje eu fui correr. Aí eu fui correr, tá? Tô correndo, tá? Aí depois, depois de correr, eu fui pegar um solzinho, peguei um solzinho. Aí, tipo, sei lá, cinco cadeiras pra esquerda eram argentinos. Os caras levaram uma bandeira da Argentina. Sem brincadeira. Uma bandeira da Argentina com o um desenho do Messi e, um, e do Maradona. E penduraram, fizeram tipo uma barraquinha com a bandeira, bandeira. Tipo, do nada. 10 horas da manhã. Entendeu? Você acha que os caras estão metendo pau na Argentina? Aqui, isso que perdeu o um parábia, né? Você acha que eles? Você acha, você acha mesmo que os torcedores argentinos estão assim, ai meu Deus, uma Holanda? Eles querem, eles estão cagando para a Holanda. Que vangal coisa nenhuma. Eu não estou nem aí para vandique, vangal, Van não sei das quantas. Eu vou atropelar a Holanda. Os argentinos estão achando isso. Tem muito argentino lá na Pérola. Muito argentino. E sabe não tem parada. Sabe quantos que os argentinos. Os caras acreditam. Eu ouvi hoje o número. 10 mil, cara. Caralho, Os argentinos vier 10 mil vieram caralho. pesados, vieram pesados. pesados. Porra, e, e, isso é muito interessante, chama a minha atenção. Que, pô, como é que pode, né, cara? Assim, de fato. E eles vão pegar a Holanda. E eles não estão nem aí para a Holanda. É. O, os torcedores, eu estou falando a torcida, né, gente? Então, eu acho que, assim, é obviamente que tem muito torcedor aqui, principalmente os que estão aqui, que acreditam nisso também, que estão junto com a seleção, e a gente vê isso nos estádios. Uhum. Mas, eu às vezes, eu vejo isso, sabe, no Brasil. Assim, não, mas aí, agora? Desconfiança, né? Porra, tem sempre uma desconfiança, cara. Para de desconfiar. Pra mim, tem um troço que me incomoda mais do e que. E se perder, a perdeu também, sacou? Que me incomoda o nosso, mais. O nosso, o nosso sarrafo, desculpa te cortar. Tá. O nosso sarrafo, ele é muito alto. O nosso sarrafo é o título. É. Só uma seleção vai ser campeã. Então é o seguinte: quanto mais alto, mais, mais alto também é o tombo. Claro. Mas ou, aí você tem duas opções. Ou você acredita, ou você fica nessa sofrência de que, putz, agora vai perder. Porque aí se perder dói menos. Eu prefiro acreditar. E se perder, perdeu. É do jogo. É um título só. Uma seleção pode ser campeã. Então eu prefiro eu, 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 acreditar. Eu, eu tenho a menor dúvida, inclusive. Eu vim só para festa. É. Eu vim para é o Você falou o Dane-se, Dane-se, Dane-se. E o Dane? O que, que você achou do Daniel Alves assim? Cara, o Daniel Alves é muito importante para essa seleção. Tudo bem, a gente pode aqui discutir. Ainda, a gente, agora é mais fácil a gente discutir porque a gente está tendo problema na lateral. A gente está jogando improvisado. A gente está jogando com lateral, com lateral direito na lateral esquerda e um zagueiro na, na lateral. Então assim, é óbvio. Por quê? Porque a gente teve problema. É, deveria... Ah, agora, se a gente ficar... Ah, mas aí o Tite deveria ter chamado mais o lateral. Ah, poderia, já que são 26 jogadores. Não, tinha a gente que, que não estava querendo trazer um lateral, queria trazer mais um zagueiro. É, Imagina não, se não traz o Daniel Alves Exatamente. Agora. Exa não, eu, eu acho assim. Eu acho que o Daniel Alves ele tem, uma, ele tem uma importância ali dentro da seleção, sabe? Eu acho que a gente não a gente não vê e a gente não escuta muitas coisas que acontecem ali dentro. Que o Tite vê, o Tite sabe. Claro. O Kleber Xavier também a comissão técnica sabe e aí vira achismo. eu não gosto de achismo eu sou contra o achismo até pedem assim quando pedem ah, qual é o dá um palpite de um placar eu não gosto nem de dar palpite de placar porque eu acho achismo é um achismo então é eu acho que o Daniel Alves tem uma importância, principalmente psicológica, muito grande naquele time, entendeu? É quase que fosse um interlocutor entre o Tite, o Kleber e, e, os, e os meninos. Ele espalha a palavra. Eu acho assim, que existe né? uma, é óbvio que a gente está vendo uma, uma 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 entrega, uma mudança de bastão aí sabe, é, é. entre os mais, assim, o Casemiro não vai estar tá na próxima Copa, o Thiago Silva não vai tá estar tá na próxima o Copa, o Tite não vai estar tá na próxima Copa, essa comissão, aliás, eu acho que a gente vai sentir muita saudade vai. dessa comissão, muita saudade, essa comissão trouxe, trouxe o estudo, trouxe a estatística, trouxe trabalho, cara, o Tite e a comissão do Tite, eles trabalham todo santo dia na CBF, trabalham mesmo, igual o funcionário de banco, vai lá, Chega às a tal hora, seis, né? vai embora a tal hora, entendeu? É todo dia, é todo dia. É estatística, é acompanha e viaja e sabe tudo. Agora os caras estão reunidos, estudando a Croácia, fazendo reunião, a comissão técnica. O Kleber sempre coloca a foto quando eles acabam de fazer o estudo... Né? É, no dia anterior à partida, tá eles, eles colocam lá a foto da, da comissão que, né, depois de estudar, que é duas horas da manhã, uma e meia da manhã, porque né, a festa pegando lá na pérola, <laughs> eu vou dormir tarde. Aí eu vou olhando eu lá, vendo, aí tá né? lá o Kleber, aí eu mando mensagem pra ele: é muito bem! <laughs> Entendeu? É. Então, assim, de muito estudo, hoje em dia, é isso que faz a diferença no futebol. Não dá mais pra ser qualquer coisa, tem que ser assim, tem que ser isso. Ninguém esconde mais nada. Então, é, eu acho que o, o Daniel Alves é importante nessa, nesse meio termo, nessa coisa toda, sabe? Não vejo problema nenhum em 26 jogadores você levar o Daniel Alves. Um cara que jogou toda a Olimpíada de Tóquio, foi super importante na conquista do, da, né, do, do bicampeonato, da segunda medalha de era ouro. Era referência. Era referência para aquela garotada. É, né, o Bruno Guimarães está aqui, enfim. É, eu acho que. Eu não vejo problema, sabe? Não vejo problema o Daniel é. Alves aqui. Também não. É, é... Aliás, foi a melhor coletiva. Ele e o Thiago Silva, as duas melhores coletivas de jogadores aqui. O que o Daniel Alves falou bem, o que ele se portou bem, o que se ele, ele se posicionou bem. E olha que. pegaram pesada ali é, no início pesado, algumas perguntas ódio. e ele foi tinindo, sabe, tinindo isso mostra que ser um a importância dele eu vou, ser o eu vou ser o melhor pandeirista e é isso, sabe e é isso é, eu, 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 eu vi a galera assim, irritando, enchendo o saco pegando pesado até no próprio dia da, da convocação, o né? pessoal pegando pesado, enchendo o saco do Tite também, enchendo o saco do Daniel, a ponto dele soltar a vídeo sabe. falando e tal. A gente não sabe o que, que se passa é ali a gente dentro. É a gente fica cobrando uma coerência, né? Porque o Tite fica falando, né? Ah, não, porque tem que ter, tem que estar em boa fase no seu time, né? Para ser convocado. Ah, tal. e não levou o Dudu? É, então. Aí é. todo mundo pega, É, então. É. Sempre você vai querer achar, e o pessoal adora achar pelo em ovo, né? Se bem que aí eu queria te perguntar: eu só queria nesse... que ele chamasse o Pedro, irmão, os ah, outros 25 aberta. Ele foi, né? Eu acho assim: <laughs> o Gabigol podia estar tá nessa seleção? Podia. podia. O Dudu podia estar tá na seleção? Podia. podia né? O Scarpa podia estar tá na Por exemplo, o Scarpa. Se ele a gente tivesse o Scarpa agora, agora esse, esse problema da lateral ia ser um. É. um, um né? Uma ajuda enorme. É. Mas, cara, tudo podia. A convocação foi feita. A gente tem mania de ficar olhando pra trás. É. Vamos olhar para frente. Isso é um problema que a seleção brasileira tem, que as outras não têm, né? Que assim é. a, a gente consegue, É muita oferta, a gente né? realmente fica em dúvida em quem convocar. Pô, graças né? a Deus. Graças Porra. a Deus. É. Isso mostra o talento que é o futebol brasileiro. Né? Imagina agora ele ele ter que chamar né, do meio campo para frente. Porra. Se coloca no lugar dele. Vamos lá, vamos fazer <laughs> a lista. Meicão cão pra frente. Faz aí, quem é que leva? Bora! Põe aí uma mesinha é, é aí, gente. isso chama. que ele levou nove. Nove. Então. Nove atacantes. É e porra. aí chegou aqui com o problema da lateral. Obviamente, é. cara, a gente, deu, a gente deu muito azar. É. Muito azar do Alex Telles. Ser cortado. Machucou e foi cortado. Muito azar mesmo. É azar. E, e, e é mais triste ainda, eu quero até mandar aqui, né, uma mensagem pra. mandar um beijo pra família do Alex Telles, que é a coisa mais linda do mundo. Os pais e a Ellie, a irmã dele. Cara, eles estavam curtindo essa Copa, tipo, cara, é o meu filho, sabe? Assim, eles estavam aqui, você eles estavam aqui, ah, eles estavam, não, não, é que eles estavam aqui, eles estavam junto com a torcida. Eles ficavam junto com a torcida, eles iam para os estádios. Para cantar. De metrô. Genial. No meio do povo todo, no meio curtindo da galera. O clima de Copa. Curtindo, cara, o clima de Copa do filho, tá? O dia que o Alex, né, estreou como titular, que foi o dia que ele se machucou. Cara, eles estavam numa felicidade, nossa, poxa, o meu filho estreando numa Copa do Mundo, jogando uma Copa do Mundo. Não, e nem era para o Alex ter vindo, né? Era o Arana, mas o Arana se machucou, é, o Alex acho... entrou no Na verdade, é que o Alex, o Teles, entrou no lugar do Arana. Sim. Então, eles estavam numa felicidade, foi de cortar o coração. Quando eu vi que ele estava sendo cortado, que ele ia ser cortado mesmo, né? Que, enfim, a gente já sabia da informação que tinha sido grave. Eu falei, pô, não estou acreditando, cara. Eles estão curtindo tanto, vendo o filho, vendo o irmão, sabe? A Ellen e eles são super grudados. Uma família tão bonita, uma história tão bonita. Fiquei arrasada, fiquei triste a beça. Então, mas agora a gente olhando esse problema, é fácil a gente ficar é. falando um monte de coisa aqui. Não, e até mesmo é. o Ronaldo né, postou um, uma mensagem, né, um texto né, no Instagram para o Gabriel Jesus, né? Porque também ele. A mesma coisa. A mesma coisa, cara. Mesma coisa, ele, é uma é, Essa era a copa para ele se provar, né? É, Enfim, não, para jogar. Pra apagar pra a imagem de 2018, que muita gente criticou ele, é, pô, ele vai lá e se machuca. É, mas olha só. 2018, eu defendo ele desde lá. Desde 2018. É, ele é um do, moleque tão lento. Moleque cara. espetacular. E desde 2018, cara, ele, ele simplesmente obedeceu o que o Tite pediu para ele. Ele não estava ali de, de atacante nove. Ele estava ali fazendo outra função é. e ele foi obediente. Tanto que algumas vezes, que quando ele teve a oportunidade de jogar, ele, ele servia, ele estava ali para ser garçom, ele estava ali para passar a bola. E ele fez exatamente que o, Tite, o que o Tite pediu para ele. Uhum. Então, é, a gente não sabe, às vezes, o que está acontecendo ali dentro. sabe é. Só eles sabem. Por mais que você fale assim, ah, não, a gente... Desconfiar é uma coisa, saber é outra. Nós somos jornalistas, sabe? Você tem que saber. Ah, não, eu sei o que está acontecendo. Eu só sei se eu chegar e perguntar para o Tite e claro. o Tite falar para mim. Eu só sei se eu perguntar para o Xavier e o Cléber Xavier falar para mim. É isso aí. Senão, eu não sei. Senão, eu estou achando. É. O é. Né? Glenda, essa é a sua Copa de Número? Sabe que eu não sei se é a quinta ou a sexta? É. Eu acho que é a quinta. É. É, eu acho e que... essa, essa tem o, a, algumas peculiaridades. né? Eu Acho que a principal é o fato de ser uma Copa que é basicamente uma cidade só. Né? Jesus, <laughs> sabe que eu estava conversando com o Eric, o Eric Faria, hum. né? É, justamente sobre isso, né? A gente que já cobriu tantas copas juntos é, e a gente ficava nessa coisa, a última então a Rússia, que a gente tava junto, né? A, a, o pessoal ali vai da pra seleção. Sochi, Cara, aqui, foi, vai vamos. A gente Sochi, subiu o avião 24 vezes. Nossa senhora. 24 sobe desce, sobe desce. Aqui 24 é máximo, vezes metrum, em um mês. Né? 24 vezes em um mês. É bom e... a milha. Não, você não vê a Copa. Você não vê a Copa. Não vê a Copa. Você só vê a seleção brasileira. Eu tô vendo né? a Copa. Pela primeira vez, eu tô vendo uma Copa do Mundo. Então, tô indo nos outros jogos, tô vendo as outras torcidas, tô vendo o clima na cidade de Copa do Mundo, porque eu não tava vendo. Eu só vi a seleção. Você respira seleção, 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 seleção. Então, mas foi engraçado que no início foi até difícil para mim. Porque eu falo assim, mas peraí, mas e agora? Eu tô é... perdendo alguma coisa? Não, mas coisa, eu né? vou pra seleção ou eu vou pra outro jogo? Não, mas será que eu tô... tenho que estar na seleção ou tenho que estar em outro jogo? Ai, meu Deus, mas eu faço o quê? Eu fiquei perdida, sem saber o que fazer. dá tempo até de passear, pô. Eita, pô, dá tempo de passear, cara, dá tempo de passear, é muito maravilhoso. Aliás, agradecer a Glenda demais, porque ela remarcou um passeio, né, um passeio que ela ia fazer remarquei. pro deserto. Remarquei, eu tava indo pro Obrigado, deserto mãe. hoje. desculpa. É, a mãe quase me remarquei, remarquei pra semana que vem. Vai que é irado. É, maneiro, não, vou, eu vou, eu vou, vou, vou. É maneiro, vou. É. É, parece que o carro vai virar várias vezes, assim. Então, maneiro. eu tenho medo disso, né, porque eu gosto e entendo. Eu, te, eu gosto e entendo essa coisa de Duna, porque de Sertões, você, você né? Mas você fez Sertões, né? Não, eu não fiz Sertões. Mas eu já fiz alguns projetos dos Sertões. Uhum. E eu amo. Eu, eu, sou, eu sou a louca do... Eu, eu, não, mas eu amo eu pilotando o TV na Duna. Agora, cara, quando você põe outra pessoa ali fazendo... Hum, aqui e eu borrou. entendo, cara. Eu, eu, eu entendo, morrei. entendeu? Não sei qual... Eu tenho medo, cara. É, então, a gente, a gente foi... O, o Jalinho foi buscar a gente no, <laughs> é ótimo. no, no hotel. <laughs> E aí, a gente aí chega lá, tem um momento que eles vaziam o pneu e tal. Isso. E aí vai aquele comboio. E, cara, é. Primeiro que é impressionante como eles não se perdem, apesar é assim. É, já conhece, tempo é, e tal, dá para entender, mas Porque assim, não é tem indicação nenhuma. Não tem indicação nenhuma. É no meio do deserto mesmo. É. E aí aquelas dunas assim inclinada e o carro vai inclinado e ele se ligou que a gente tava se cagando, teve uma hora que ele começou a mandar uns palé para cá assim rindo para gente. Assim, <laughs> volante, e a gente, cara, <laughs> esse cara é maluco, mané. Chegamos lá, fomos perto do, da, da fronteira com a Arábia, Arábia Saudita. Arábia Saudita. É, é. É. Aí tem perto do, do mar lá e tal, tiramos umas fotos, fizemos o que tinha que fazer e voltamos. É. Cara, São mas quatro é horas de passeio. É, mas é. você sabe que o, o Gustavo, que é do comitê organizador aqui da Copa, que proporcionou pra gente, ele perguntou: foi com emoção ou sem emoção? Eu falei: ah, cara, o cara deu umas dê rapadinha lá, falou: ah, então não foi com emoção. Porque os caras são malucos, desce de ré e faz um o... é. caralho a quatro, é. enfim. Porra, é foda. É. Mas é legal. É, é legal. É, então, é esse passeio que, que eu ia fazer hoje. Desculpe. É. <laughs> <Me tira. risos> <laughs> Imagina, é. semana que vem eu faço. Porra. Eu que tô... tava querendo ir a Arábia Saudita. Eu queria aproveitar e é. a Arábia Saudita. Passear. E a Meca estava Passe... falando. A Meca, falando. eu queria a Meca. Porra. É. deve ser emocionante oh, deve, também, é uma né? oportunidade oh, única né é, claro, é, toma não é sei bom. vamos ver o Brasil semifinal se Deus quiser porque é eu, eu né, ex-atleta é. é, né? é, aí aí eu, quem sabe eu não consiga ir né jogo terça-feira se o Brasil passar acho que o jogo é terça é. aí dá para ir talvez na quarta volta na quinta uhum. ou então vai na quinta volta na sexta pô, se o Brasil passar não quando o Brasil não, já pode não, marcar não pô. olha só eu vivo uma coisa de cada vez Sim, agora é, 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 a é a Croácia eu respeito a Croácia assim em 2018 foi uma grande aula assim uma grande escola porque eu fui para Kazan em 2018 que era o confiante, jogo contra a Bélgica achando assim pff, meu amor, Bélgica beijo tchau eu fui mas muito confiante e tomei uma porrada mas uma porrada eu fui daquelas que tomou porrada e que chorou sabe chorou chorou tipo ah, chorei ainda mais que eu estava ali com as famílias e tal ninguém ninguém ligava para as famílias né? Em 2018 eu comecei a ficar com as famílias, hoje em dia todo mundo está com, com, com as famílias. Então, eu vi aquilo ali e falei: caramba, cara, é uma outra cópia, um outro jeito de olhar aquilo ali, outro jeito de ver a seleção. E eu me lembro que eu fiquei tão arrasada, doeu como se eu tivesse perdido, quando eu perdi o título mundial em 1900 e Lavai vai conchinha. Eu me lembro do buraco que foi, sabe, o vazio que foi, assim. Aí eu senti esse mesmo vazio, sabe? Então, agora é uma coisa de cada vez. Assim, eu, eu tenho... Eu, Croácia, a gente vai passar por cima da Croácia, esse time é muito melhor, mas esporte ensina pra gente que tudo pode acontecer. Porque é de dia. Pode acontecer Entendeu? É de dia. A bola às vezes entra, a bola às vezes não entra. O Renato Augusto quase fez gol lá contra Bélgica. Não, não. Não tem nada a ver com o Fernandinho. Eu vi o lance, eu tava ali em frente ao lance, sabe? Ele subiu pra defender e raspou. Sabe que é raspar? Raspou assim. Entrou. É então, como foi é. o Júlio em 2010, né? Que o Felipe Melo lá cortou. Lá, é, e, exatamente. E vendeu, e ele estava sendo o melhor, ele era o melhor goleiro. O do melhor mundo, É, exatamente. O né? César estava brilhando. Então, é. assim, é, tudo pode acontecer, é. mas a gente é melhor que a Croácia? É, é melhor que é. a Croácia. Eu acredito que a gente vai passar? Acredito que a gente vai passar. Não tenho a menor <risos> dúvida. <risos> mas é uma coisa de cada vez. Então, eu fico falando, agora para a final faltam dois jogos é o funilamento mais difícil do mundo. Né? É. Cê, so, é muito pouquinho. São sete jogos. Do primeiro ao último, são sete jogos no total. Só faltam que três, a partir é das pouco. oitavas é o funilamento mais difícil é, do mundo. Com certeza. Mais difícil. Então, isso que é do maluco, mundo. cara. Você parou pra pensar que faltam três jogos para é. um título, cara. É Mas muito pouco. É assim, muito pouco. É, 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 ali, é ali. Gente, faltam quatro, seis, sete jogos pro fim da Copa. Gente, sete jogos, quatro jogos das quartas de final, dois jogos, ah não, sete não, oito, não é que oito, que é terceiro é lugar, terceiro né? lugar. É. é porque eu nem conto, que eu não, detesto é. esse terceiro <laughs> lugar, é porque broxão, eu, eu é a mim, a mundo, minha, era né? assim, a coisa mais broxinha do mundo, porque o meu esporte era assim, né, semifinal, era mulher contra mulher, tá. né, aí você perde, vai para tipo o terceiro, cara, tem coisa mais frustrante, não precisa disputa, tipo, dois terceiro tá bom a gente Como já, no judô, até né? no bodyboard a gente acabou com isso. Não, não, não. Pelo amor de Santo Não quero entrar nessa água de novo, não. Dois terceiros aí, tá bom. Deixa dois terceiros. A gente já perdeu mesmo, que Porra. Deixa dois terceiros. É no cara. boxe, né? No boxe que já, já ganhou é, bronze. É, dois terceiros. Porra, vai tentar. isso aí mesmo. Disputa de terceiro a lugar, coisa mais frustrante. vai ser muito diferente dessa, né? Vai, vai. ser o lance. É Canadá, Estados, Infernal, Unidos, né? Estados Unidos e México. E México. Infernal, então, né? Se você tava chateada de pegar avião pra caralho lá. Não, meu Rússia... amor, eu tô, eu tô me aposentando de Copa do Mundo. Ah, eita! É. Pronto, aqui exclusivo, eu tô me aposentando de Copa Ao do furo. Mundo. A próxima Copa eu vou. De casa. Não, eu não, nem sei de casa. Ou eu vou de casa ou eu vou como torcedor em algum momento. Mas eu acho que cobertura, cobertura mesmo, é. eu tô eu me aposentando Eu tava te falando, né? Que assim, eu já tô. Não, tá, eu tô do... me aposentando. Eu Quer já... dizer, gente, o futuro a gente não sabe, né? Daqui a quatro anos, mas cara que é quatro anos, na boa, eu tô com 52. Então tá bom, né? Eu vou curtir, né? Eu tava, eu eu tava falando pra Glenda antes. Eu, filho, marido, a gente vai de torcedor assim. Lá, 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 lá. lá, lá aí vai pra cantar. Lá, lá, e lá, aí vai pra pérola Lá instruccionado. Lá, e o lá, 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 anos, lá, velho, lá, bérola, lá, perigua, lá, lá, lá. Vai cozinhar na mulher dos caras dos coleguinhas. Cantar lá lá, lá lá, sei lá onde. Não, mas é que assim, eu tipo, é, essa compra pra mim tá sendo muito diferente. Porque, assim, né, as últimas duas eu trabalhava, né, numa revista, né? tinha fazer matéria, cobrir coletiva todo dia, aquela coisa, tal, não sei o quê. Cara. Viver a experiência da arquibancada, Glenda, é, é foda. É, é muito. É diferente é, assim. É diferente. Tipo, tipo, é. é muito diferente. Tá tudo falando na arquibancada nas é. outras? Não, você fica na tribuna de imprensa, né? E aí, tipo, você fica comportadinho ali. Você dá uma socadinha por baixo da mesa, mas. Sério? Não, não é é, chique, que é. chato. É. E no 7x1? Puta cara, merda. Cara, no 7x1 eu não tava, graças a Deus. Nossa, eu tava. Foi insano. Eu não tava no 7x1. Eu não sabia o que fazer. Eu olhei pro meu chefe e falei, o que, que eu faço? Ele falou, cara, não sei. Aí eu falei, eu vou pra fora do estádio. Aí eu fui pra porta do Mineirão, a galera saiu chorando. É, falou, horrível. De soluçar. Ou gente chutando lata de lixo. Assim, foi uma negócio meio bizarra. Eu falei, o que eu, assim, falei, eu faço? É. Não, você fica meio atônito. E lembro que assim a gente foi jantar. Era aquele clima de merda, assim. É que De tudo. enterro. É, parece um enterro. Funeral. Funeral. Parece um enterro. É uma é. marcha fúnebre. É. A saída do estádio é uma marcha fúnebre. É. Não é só assim. uma derrota, né? É muito mais. É, é, uma, é. Uma, muito é, uma, é uma derrota histórica mesmo, em vários sebastiões né? mas, mas por quê? Né? Porque o sarrafo do Brasil é. é muito alto. O sarrafo do Brasil, você não aceita, por exemplo. Ah, não, chegou na semifinal. Ah, perdeu na semifinal, tudo bem. Não, não. Chegou na final, perdeu, você fica a pé da é. vida. É. Então o sarrafo do Brasil é o título. É e a gente não ganha esse título há 20 anos. Então, eu acho que... Disseram até que foi recorde de venda de camisa do Brasil. Dizem que no Brasil está uma loucura, né? Assim, torcedor, festa, aquela coisa toda. Que é legal pra caramba, né? É muito legal. Que bom que esteja assim. Uhum. É assim que tem que estar. Tá. Mas é aquilo que eu te falei. Quando o sarrafo é muito alto, a, a decepção ela é maior também. também. Ela, é, é, dói mais. Você cria uma emoção, é maior, é, né, maior. Por exemplo, se o Marrocos perder agora... Eles vão ficar Nossa, amarradões também, é. entendeu? Tá tudo bem. A gente não. Como é que é o nome do goleiro marroquino? O... Putz, eu não sei o nome é Bono. dele. Bono? É Bono. É Bono, Bono? Bono. Isso aí nunca mais paga um restaurante lá no Marrocos por dele. Né? Cara, a Arábia é Saudita eles ganharam. O que, que eles ganharam? Um... Os Royce. Os Royce. Royce. É. Todos os jogadores. É. Da Arábia Saudita. O Sheik lá decretou feriado. Então, porque, porque eles venceram a Argentina! Na primeira fase. Na primeira fase! <laughs> Imagina! Olha que sarrafo maravilhoso. foi eliminado na primeira fase. Então, o nosso não. O nosso sarrafo é o título. Cara, só tem uma seleção pra ganhar esse título. E é nóis, pô. E é, nóis. é isso aí, é nóis. Ô, Glenda, e o Tite, assim, como é que você vê assim? Você Adoro é... o Tite. Não, mas você viu alguma mudança do Tite de 2018 Total. pra 2022? Você viu também? Não, eu queria saber não. de você. É Olha, que assim, eu, eu, eu vi tô menos eu vi muito, próximo, assim. Muito. Dele. muito. Você sabe que na primeira coletiva dele eu falei assim, eu, vou, eu faço questão de porque eu quero ver. Eu gosto muito de olhar as coisas, assim, os mínimos detalhes, assim, né? Os olhares, a forma que fala, a segurança. E na primeira coletiva do Tite, isso até falei com ele já uma vez. Na Rússia ele tava muito assustado. Ele tava com olhos assim. A primeira coletiva oficial, que é essa coletiva, um dia antes do jogo, né? E aí um dia antes do jogo, na estreia do Brasil na Rússia, ele tava com olhos esbugalhado a boca seca, então toda hora ele bebia água e ele tava assim, em outro lugar, ele, ele tava muito assustado. Não, não, ele tava muito assustado. Depois ele falou até, ele assumiu mesmo, tava assustado mesmo, eu não, eu não imaginava que Copa do Mundo tinha esse peso todo, aí agora eu falei assim, eu vou nessa primeira coletiva dele, eu fui na primeira coletiva dele, antes do jogo da estreia do Brasil, cara, ele tava dono da situação. Eu falei, ele até falou uma frase Que foi muito legal Que, ele falou, que fizeram essa pergunta, obviamente né, Do que mudou do Tite para 2018 para agora E ele falou assim, eu tô mais adenor E ele está completamente adenor Então ele está dono da situação Ele está calmo, ele está tranquilo Por quê? Porque ele já sabe que Na verdade, gente, tudo passa Ele já perdeu uma Copa do Mundo Ele já sabe que dor é essa A cobrança que vem o que, que é, o que, que não é. Então, qual é o pior cenário? Brasil eliminado. Qual é o melhor cenário? Brasil campeão. O pior cenário ele já viveu. O maior cenário ele tem a chance da vida dele de viver. Só que ele depende dos jogadores. O que ele poderia fazer para dar oportunidade e dar chance para que esses jogadores possam entrar em campo e ganhar, ele fez. O papel dele foi feito. O papel dele não é agora. O papel dele foi feito nos últimos quatro anos. De formar um time, de formar uma seleção, de controlar todos os egos e todos os ânimos. Né? De fazer uma seleção, virar uma seleção e não a seleção do Neymar, a seleção do Vini Júnior, a, do, do, do a seleção do Richarlison, a seleção do que. O Neymar ele se mostrou muito importante para essa seleção. Tá aí, ele não jogou e a gente sentiu falta. Todo mundo falou, pelo amor de Deus, o Neymar volta. Por quê? Porque o Rodrigo não pode jogar? Obviamente que não. É porque o Neymar faz falta mesmo. O Neymar faz falta ali, ele servindo, ele puxando, principalmente a puxando a marcação. É. O Neymar é importantíssimo. O que o Vini ficou livre nesse jogo contra a Coreia foi uma barbaridade. Foi uma barbaridade. Por quê? Porque ele chama marcação Lógico. mesmo. Você vai deixar quem? Você vai deixar o Neymar sozinho? Não. Aí você vai. Aí embaralha tudo. Embaralha né? tudo. Então, assim, todo o trabalho do Tite e da comissão técnica, quando eu falo Tite, eu falo comissão técnica. Sim. O Kleber Xavier é importantíssimo ali, porque ele é o equilíbrio do Tite. É. E ele tem personalidade. Ele vai contra as decisões do Tite. E ali é um grupo. Todo mundo decide junto. E é muito bacana isso. Eu sou muito fã do Tite, dessa comissão técnica. E acho que a gente vai sentir muita saudade. Não, e outra coisa, né? Tipo, né? É, acho que foi no segundo jogo, né, que ele deu um abraço muito apertado, e um beijo no Matheus, né? Que é filho dele. Isso foi muito legal, porque o Matheus também é muito criticado, né? É, mas ser, ele é importantíssimo. Nepotismo, caramba. Não é o primeiro caso de familiar que trabalha não. Com, com, com. O Abel trabalha com o filho. Pois é, o, o. Você trabalha com quem você confia. O Dorival também, né? O Dorival o também é a mesma coisa. Mas assim, e, e o Matheus tem muitas é, virtudes nesse time. Por exemplo, ele que foi que descobriu o Rafinha, né? Ele falou, pai, tem um cara lá que tá jogando no Leeds United e ninguém tava cagando, bota esse moleque pra jogar. Pô, o moleque botou a camisa na seleção, comprou a banca e tá jogando no Barcelona hoje. Por quê? Porque uma Copa muda tudo. Uma, uma muda, convocação muda tudo, né? É, muda tudo. Eu, eu acho que... O Tite está fazendo um excelente trabalho, sim. Excelente trabalho. Obviamente que agora o trabalho dele é acertar as peças ali de substituição é. ou de tomar decisões mais sérias na hora de. Agora mesmo, ele teve um senhor desafio pela frente, cara. Ele perdeu o Neymar. A gente é. não sabia se o Neymar ia voltar ou não. Entendeu? Era um ponto de interrogação. Pois é. eu Não sabia. Eu mesmo estava ali meio eu, eu achava que o Neymar só ia fosse voltar numa semifinal, é. talvez. Não, eu estava com medo, assim. Sorte que foi contra a Coreia, que é um time que bate menos. Mas se fosse o Uruguai, é, por exemplo, como... imagina. Eu também estava com medo. O risco dele tomar uma pancada naquele torneio. Eu, eu também tava com medo. Eu também estava com medo. Morrendo de medo. Ainda bem que a Coreia mais. Né, é, entre o todas jogo, essas, essas seleções. Resumiu rápido, né? É. Mas é... eu acho o Tite espetacular. Espetacular. E acho muito também que essa é assim o, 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 o tite ainda tem essa responsabilidade pela frente. Conforme for o desempenho da seleção nessa Copa é o que vai desenhar o futuro dessa, dessa comissão técnica na seleção. Se né? vai ser técnico brasileiro, se vai ser técnico estrangeiro, o que, que vem por aí? A gente não sabe. Mas eu acho que assim o, o resultado dessa seleção na Copa do Mundo também vai desenhar aí um futuro para essa seleção. É, eu fico pensando quem é que vai... Quem, é que, quem é que deve substituir o, o Tite. A, a, Cara, vai ser, a difícil, vai ser difícil substituir Tite. Não vai ser... Assim, eu acho que o futebol hoje em dia, obviamente, que ninguém é insubstituível. Mas eu acho que o trabalho que o Tite fez... É, e é um trabalho muito vitorioso, né? Passou por duas eliminatórias aí super bem. É, são poucas derrotas. Porque agora eu não tô com... Agora somando esses... Somando... Os resultados aqui da Copa eu não tenho aqui de. Mas passou por uma eliminatória batendo todos Sim. os recordes, tudo que é recorde, é, não, sem nenhuma derrota, 17 jogos, é, 14 vitórias, se eu não me engano, três empates, nenhuma derrota. Então, assim, a gente olha e fala assim: ah, tá, maneiro, mas é só América do Sul. Pô, vai fazer. Vai passar por umas eliminatórias que é dificílima na América do Sul é. e, e, não, e não. e não perder. Porque foi isso que aconteceu. O Brasil não perdeu. É. Tu gosta da ideia de um, de um treinador brinco? Cara. Teve a história do chave, né? Então foi atrás do chave? É, eu, eu não sei se foram atrás, não foi, se foi, se foi assunto de que ah. alguém surgiu. Eu não, não sei. Eu não falei eu não sei, porque eu não falei não com a pessoa que decide, lá. então eu não posso dizer que foi atrás ah. do chave. É, igual disseram também que foi atrás do Abel Ferreira, também não sei se foi atrás do Abel Ferreira. Cara, eu acho que a gente tem que ficar com a cabeça aberta, entendeu? Eu acho que a gente tem que estar aberto. Só que ao mesmo tempo. É, eu acho que o futebol do Brasil tem, um, tem algumas características que são muito brasileiras. E eu acho que a gente tem técnico brasileiro é, credenciado para assumir uma seleção brasileira, entendeu? Então, eu, eu não sei. Eu acho assim, eu acho que. Eu, eu, eu fico imaginando o seguinte, eu acho que a CBF está aberta a tudo e vai pesquisar tudo e está aberta. Eu acho que o, o futebol hoje em dia ele é globalizado. Não tem muito essa coisa de, né, de país, língua, etc. E tal. Só que. Eu acho que o futebol brasileiro tem algumas características que são muito próprias nossas, entendeu? E é, eu acho que talvez o técnico brasileiro esteja mais bem credenciado para administrar essa coisa toda. Não vai precisar de um período de adaptação. Eu acho né? que a gente não precisa, igual outros países que precisam importar técnicos, eu acho que o Brasil não precisa importar técnicos. Dito isso, você falar, cornetaria uma. uma uma possível um nome? um nome gringo no Brasil gringo não eu não corneto gringo é? não não corneto gringo não tem uma pressão enorme para Abel Ferreira eu não corneto gringo, gringo. esse aqui tá doido para Abel assumir eu não, sou tudo é... para tirar Cara, o Abel do Palmeiras eu sou eu sou <laughs> é diferente <laughs> que seja para seleção é brasileira, diferente é. é diferente eu não no corneto é um motivo para torcer para o Abel né? É, não, tô Cara, problema, eu tô é sempre, Abel, eu tô sempre. Eu tô, não, faz. Faz. Eu tô sempre defendendo o Brasil. Eu tô sempre defendendo o brasileiro, tô sempre defendendo brasileiro. Quando, quando eu falo do. Quando eu falo eu do ponho Amel, o Dorival. Põe o Dorival. é o Dorival? Põe o Dorival. Assim, eu. Tá, tá o nome. Dorival Júnior. Sacanearam ele no Flamengo, pô. Leva ele pra seleção. Eu né? também achei horroroso. Achei você, ó, você pode aí. tirar o técnico, tá? Eu não tô falando aqui, ninguém casa com o técnico. Pode tirar o técnico. Faz direito. Faz na frente. É. Sabe? Faz claramente. E essa foi uma cachorrada histórica Entendeu? Também, faz, clara, ca, ca, faz, faz claramente. Fala, olha só, Dorival, sabe o que que é? Não vai rolar, tá? Não vai rolar, a gente vai mudar, a gente quer o Vitor Pereira, a gente quer porque sei lá quem. Sim, né? Porque, porque é porque eu quero, pronto. Que eu senti ali, foi um bagulho de eu é quero. É que eu quero. Um, eu quero um outro, é exatamente, eu quero. que Não, não, não que faltou quero. não, os caras estavam negociando, já tinham negociado o salário, tá, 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 tudo negociado. Acho que a cachorrada foi dos dois lados. Esse lado. O Vitor Pereira também, que fez com o Corinthians, foi mancada. Então, né? mas aí, será que o Vitor Pereira fez isso sabendo que ele ia ser chamado pelo Flamengo? Bizarro, será né? que foi isso? Bizarro, né? é... Não, e ainda falando da questão da família. É, né? Então, tal, não, é, será. Essa história aí não é. precisa contar direito pra gente, é, hoje, né? é. hoje foi engraçado é. que hoje. Tem que perguntar, evento, né? Tem que no chegar evento pro Vitor Pereira é. e perguntar. No, Vai tomar uma traletada na cara, quem fizer essa pergunta para ele. Tava o André Sanches, que é o presidente do Corinthians, e o Marcos Bras, que é o vice-presidente de futebol do Flamengo. E, cara, o André, né, do jeito dele, é. né? Não poupou, não. Falou assim: ah, o cara fez uma cachorrada mesmo, não sei o que, não sei o que. Na frente do braço, no braço do lado ali. E foi mesmo. Foi. E foi. Foi. E foi. Não, não, não que seja a culpa do Flamengo absoluto, né? Tipo, não, né? não, Eu, assim, esse bastidor tem que saber desse é, bastidor, é, é, né? Tem que saber. É, é. Será que, né? Algumas perguntas. Primeiro, Vitor Pereira já deu essa negociando. desculpa porque já estava negociando com o Flamengo? Mas se já estava negociando com o Flamengo, por que, que o Marcos Braz então negociou as coisas com o Dorival Júnior e deixou o Dorival ali na espera? E antes do Vitor Pereira, ele foi atrás de outros técnicos também. Então, assim. Tem vários pontos de interrogação nessa história toda, toda né? Não é um, um pontinho só. Agora, que foi muito feio que fizeram com o Dorival Júnior assim, um negócio horroroso. O cara pegou o Flamengo perto da zona de rebaixamento. Porra. Só não foi campeão brasileiro porque o Paulo Souza fez aquelas cagadas inteiras no início do campeonato. No, e correr atrás. No, no, do nos dois, não te, entendeu? Então, não, não, nem isso. O Flamengo perdeu porque. Sim, o Paulo também. Souza fez aquilo tudo. Porra. O Paulo Souza deixou o Flamengo quase perto da zona de rebaixamento. É. Né? Então ele deu um título de Libertadores, ele deu um título de Copa do Brasil, ele colocou o Flamengo de novo na Libertadores, na, no Mundial de Clubes, Caraca. e é tratado desse jeito de novo. Porque não é a de primeira novo, vez que é. isso é acontece verdade. com o Dorival Júnior. É de novo. É de novo. É. Então, assim, eu, eu não sei, eu, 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 confio, eu confio no Dorival como técnico da seleção brasileira. Agora, Glenda, você é um pouco jornalistinha, que eles adoram, Eu dei um, os jornalistinhas, né? Mas eu, eu vou dar uma. É, eu vou dar uma pressionada. E vou falar o seguinte, que tipo você falou que topa um gringo, e tal, mas que treinador você acha não, que tem? Não, eu não topo um, um gringo, eu, eu não topo gringo. Eu acho que tem que tá, não. Eu acho que tem que estar aberto para isso. Só que eu acho que o futebol brasileiro tem as particularidades. Não preci... tem particularidades e a gente não precisa de técnico estrangeiro, como diferentemente outros países que precisam importar técnicos porque não tem formação de técnico. Te... A gente tem uma formação de técnicos no Brasil. Beleza. Mas então aí eu faço o seguinte: que tipo de treinador você acha que tem a cara da seleção brasileira? Que treinador que está aí no mercado? Brasileiro? Então, o Dorival. O Dorival. Eu acho. É. Eu acho. Mas por qual razão? Porque eu assim? acho o seguinte, o Dorival, primeiro, ele lida bem com base. Tá. Ele lida bem com a garotada. A seleção hoje em dia tem. Né? A gente está passando aí de. É, a gente está atravessando gerações, né? a gente está em transições. né? Então a gente está numa transição. Então ele lida bem com garotada, ele tem um bom olhar para garotada, para talento no, no, novo. Né? Ele puxou alguns jogadores né? uhum. para time titular, para profissional. É, ele lida bem com nomes fortes. né? Então ele lida bem com o Gabigol, você vê. Ele pegou Sim. um Gabigol. Gabigol era o jogador protagonista do Flamengo. O artilheiro, o Gabigol. Né? Gabigol, Gabigol. Ele conseguiu convencer o Gabigol. Que ele ia é ser o Gabi. Passe. Que ele é seu Gabipasse. E ele botou e ele fez... o Pedro na seleção brasileira. É, Quem eu... botou o Pedro na seleção brasileira se chama Dorival Júnior é e é. Gabigol. E, e o Gabigol eu fez o seu amarradão. Razão. O Gabigol abriu mão de. Poder estar numa Copa do Mundo Exato. e do protagonismo no Flamengo. Quem convenceu a ele foi o Dorival Júnior. E parece que foi amarradão, né? Tipo não, a impressão que dá. Amarradão, né? tá tudo certo, tá curtindo de montão as férias, tá feliz da vida. Então assim e, e deu parabéns pro Pedro e sempre serviu o Pedro, não tem problema nenhum. A ah, maturidade do Gabigol, maturidade do Gabigol, pode. mas não tem um tem trabalho, um trabalho do técnico porra, de chegar e conversar com o cara e fazer isso com ele. Bacana. Então Tô, assim, fala, eu fico toda arrepiada. É, é, então, mas não é verdade, não é verdade? é verdade. Então assim, então ele tem um talento de observar os meninos novos. Ele tem um talento em administrar nomes, né, importantes e pesados do futebol. E ele tem, que, ele tem que ter, ele tem que saber administrar. Um Vidal, o Neymar, o, Vidal o Rodrigo, chegou, né? o Vinícius Júnior, o que vem por aí que a gente não sabe, né? Então assim, eu acho que o por que não o Dorival como técnico da seleção brasileira? Por que não ele tem um jeito dele da, não é fanfarrão não é obaê, é, respeit, é, é, é respeita as pessoas é verdadeiro é na dele é estudioso é um cara que estuda é, então por que não Dorival Júnior sai um pouco que a que linha, não a não linha é? do Tite nesse sentido né de ser um cara dedicado ao trabalho né dedicado tipo, né? ao trabalho tá lá super dedicado cara então por que não pode ser credencial é ele acabou de fazer agora não, não credenciou? Eu acho que um cara que é. pega um Flamengo é. desse jeito, faz isso com o Gabigol, o está aqui na seleção brasileira, ganha uma Libertadores. Everton Ribeiro está na seleção. Copa... Everton Ribeiro está na seleção. Então, assim, ah, não, mas os jogadores. Claro, os jogadores estão aqui porque eles merecem. Mas eles também estão aqui porque eles foram muito bem com nos certeza. seus clubes. Né? Senão o Everton não estaria aqui, é não é verdade? Senão eu, o. o, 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 o... O Ribeiro, Everton Ribeiro não estaria aqui, senão nenhum desses jogadores estaria aqui. O Paquetá não estaria aqui, não é verdade? Sim. É, boa, boa. Eu, eu não também, sei, eu, eu acho que é um, nome, eu, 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 é um nome para mim. Assim, Maneiro. É um, o Dorival é um nome para mim, mas eu acho que a CBF está aberta para todo tipo de escolha. Acho que ela não está fechada com um técnico. É, ah, esse técnico ser brasileiro. Tá meio cedo para isso. Tá bem, né? Eu também acho. Vamos é. ter que acabar a Copa, é. uma coisa de cada vez. Pois Por é, isso que eu é, acho mesmo. que o resultado dessa Copa vai fazer. Vai. É, não, não é predominantemente, entendeu? Não vai interferir predominantemente. Mas eu acho que. Que, que vai, vai mostrar tem. um tem. caminho. É, vai é, mostrar um acho. caminho aí. Ô, Glenda, por falar em particularidades dessa Copa, né? Assim, tá um pouco estranha essa copa, assim, eu acho. Porque os jornalistas eles não estão tão corneteiros, né? Então estão tendo que achar pelo em ovo. Ah, é o bife de, de banhado a ouro. Ah, é o gato da coletiva, não sei o quê. Você não tá achando que assim, a, a empresa tá mansinha, assim, com a seleção? Eu é acho que hoje em que dia. Quer? Não, eu acho que hoje em dia tá tão. Você tem. É, é tanta gente cobrindo, né? De, de, da Rússia para cá. É, é, é muita gente, são muitos canais. Então você tem não só. Tem os caras de internet. Né? Gente, então, isso que eu ia falar. Caras você caras tem as pessoas internet. da internet que já é uma outra pegada, é um outro jeito de cobrir, é uma outra visão, né um outro jeito de se fazer. É, aí tem a TV aberta, que a gente já conhece, que é a clássica, e você tem a TV fechada, aí você tem os influenciadores. Por exemplo, eu nessa Copa, eu tô fazendo o Jornal da Band no dia do, dos Jogos do Brasil, ali como como apresentadora, como âncora, junto com a Elia, no dia dos Jogos do Brasil eu faço o Jornal da Band. E o Show do Esporte, que é o programa que eu já faço, né, todo domingo. O resto eu tô como influenciadora digital. É o meu olhar nisso aqui. Maneiro. É só isso aqui. Tudo que eu fiz até hoje é isso aqui. Então, aquele lance do filho do Paquetá, que virou uma grande discussão, foi eu que fiz. Eu estava lá no treino, cheguei antes, fiquei olhando aquele negócio, achei fofo demais e defendo, sempre defendi as famílias, sempre. Antes da Copa da Rússia, antes de tudo, eu sempre defendi as famílias. Acho que família não atrapalha em porcaria nenhuma, pelo contrário, ajuda. Obviamente, a família que ajuda, né? né? Não pode ser a, a família que atrapalha. A família que ajuda. <laughs> não é verdade? A família que ajuda ajuda. É, a família é, que ajuda. A família que atrapalha, atrapalha. é, não pode. É, não pode. Família que atrapalha não pode. Tô brincando. <laughs> Mas. É, a, então, assim, eu, é isso aqui, é o, meu, é o meu olhar mesmo, literalmente. Então, o Vini Júnior, eu tava ali, o irmão do Vini Júnior, quando o Vini Júnior fez o um gol, você tem que saber o contexto. Aí eu olhei e falei, cara. Que coisa mais linda! Eu comecei a chorar vendo aquilo, entendeu? Então eu fiquei filmando tudo. eu falei: vai falar com ele? Eu falei: puta, mas eu não vou falar com ele. Não, vai. É óbvio que você vai falar com ele. E aí eu desci a arquibancada, que está muito próxima. Desci a arquibancada, mas eu fiquei tanto que tenho eu perguntando: eu posso falar com você? Eu po posso fazer umas perguntas para você? Pode. Ele com as lágrimas caindo, sabe? Então é o meu olhar, é o, é o que eu estou ali vendo, né? Então é uma forma diferente de se fazer. Para mim é novidade, eu nunca fiz isso. Só com isso aqui, quer dizer, nunca fiz, nunca fiz numa Copa do Mundo, porque na Olimpíada de Tóquio Você fez exatamente Eu isso. fiz exatamente isso, mas ali eu tava com o time Brasil. Então as coisas aconteciam, eu estava exatamente onde as coisas aconteciam. Aqui eu não tô onde as coisas acontecem. Eu tenho que ir atrás delas. Então para mim é, é um desafio. Então é uma é uma maneira nova, não só para mim, mas que eu vejo nas coletivas, que eu vejo nessa cobertura dos jornalistas é, para a seleção e para todas as outras seleções. Então, eu acho que tem muita coisa nova acontecendo. O próprio Casemiro, se você parar para pensar, né, que um streamer está passando os jogos da Copa. Revolucionário. É revolucionário isso. Total. né? Eu não estou dizendo se é bom, se é ruim. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. O fato eu não estou aqui julgando. Mas o fato disso estar acontecendo é uma, é uma forma diferente. É uma novidade. Por que isso está acontecendo? né? Eu acho que, como comunicadora, como jornalista, como alguém que já faz isso há 30 anos, é um alerta. Né? Você tem que olhar para isso, você tem que ver isso. É a mesma coisa para o e-games. Se você perguntar para mim, você gosta de games Não, não gosto. Eu não, não sou daquela que fico lá jogando, ou que fica acompanhando uma transmissão, ou que fica. Não, não é meu. O meu filho fica. E ele fala para mim, mãe, hoje tem a final! É o Brasil! Eu, não sei, eu falei, cara, que legal. São, é, são né, gerações muito Sim. diferentes. Mas, assim, eu vou fechar os olhos para isso? Não. Eu vou olhar isso. Deixa eu ver o que, que é isso. Como é que eles falam? Como é que é o papel do comunicador numa partida de e-games? Fala o quê? narra como brinca como como é que é a seriedade dentro disso existe seriedade ou é só brincadeira eu tenho que olhar para isso né então eu sou muito aberta para tudo eu gosto eu gosto de ficar vendo tudo de ver tudo então quando eu vejo lá as perguntas e vejo quer saber o quê? qual é a curiosidade porque a minha formação é diferente Lógico. Né? As minhas perguntas, às vezes, podem ser diferentes, mas será que eu estou fazendo certo? Será que essa maneira que eu aprendi é a maneira que vai chamar a atenção das pessoas que estão vendo? Ou não? Ou as pessoas querem outras coisas? Né? O meu filho falou assim: mãe, você tem que seguir. Como é que o nome dele ele é maravilhoso? Um, é um bar, barbudo que chegou pro pro, pro. pro pombo? Pro pombo e perguntou: Ah, deixa eu ver seu pombinho, como é que é? A, sua... sua rolinha. Ah, né? sua rolinha. Cara, meu filho falou assim, inglês: "Mãe, você tem que seguir ele, porque ele é maravilhoso, ele é demais, não sei o que. Papá tá bom, vou seguir. É diferente, mas Sim. é o que viraliza. Será que é isso que é a pegada agora? O que tem que fazer é para viralizar? O que tem que fazer é para chamar atenção? É, eu, como comunicador, tem tenho que estar aberta para essas coisas. Eu não posso chegar a dizer isso não, ah, isso não se faz, isso não é jornalismo, isso não é, não." Tudo é uma forma de comunicação. Obviamente que eu, como ex-atleta, como alguém que tem uma formação diferente, eu, eu sempre vou cair para o lado da informação. Então, a minha pegada, o meu DNA é a informação. É, mas é uma informação que é mais romântica, é mais humanizada. Eu sempre defendi isso, porque eu fui atleta. Então, como eu fui atleta, eu sei o que é perder, eu sei o que é você ficar com raiva, eu na sei o que, que é na véspera de uma decisão você ficar nervosa ou não, ou ao mesmo tempo. Então eu, eu eu tenho alguns sentimentos dentro de mim que, obviamente, que vão me influenciar na hora de olhar para alguma coisa. É, mas não significa que eu esteja fazendo melhor ou pior. Então eu sempre é, eu olho para o esporte, eu não olho para o esporte como entretenimento. Porque se você fala isso para um atleta que abre mão da sua vida, abre mão de fim de semana, abre mão de feriado, abre mão de passar aniversário com a família, abre mão de Natal, abre mão de Ano Novo, abre mão de um monte de coisa para treinar. para Você vai chegar para o Tite, né, que está sem dormir, vai falar, ah, amigão, você está fazendo entretenimento. Entretenimento é o caceta. Eu não estou fazendo, não, estou trabalhando para caramba. Entendeu? Estou trabalhando muito. Eu não vejo a minha família à direita há muito tempo. Então, não é entretenimento. Agora, o esporte como entretenimento, para quem vai assistir, para você que está tendo, por exemplo, a oportunidade de ir para estádio. Eu também a mesma coisa, que tive a oportunidade de ir para torcer pra pelo Marrocos, um para curtir o né? Marrocos, me emocionei. Aí é entretenimento. Agora, dentro de campo, quando a bola está rolando, não é entretenimento. Tanto não é entretenimento que a gente cobra o quê? É. O Brasil precisa ser campeão. É. E aí quando você cobra o Brasil tem que ser campeão é a mesma coisa que o meu chefe me cobrar que eu tenho que dar o furo e aí não é entretenimento que eu tenho que dar o furo eu vou trabalhar pra caceta para dar a porra do furo que ele quer right. entendeu então assim que ele quer eu tô falando é o meu chefe direto não que ah, amo vocês não é isso mas a verdade é essa existe entendi, uma cobrança para o jornalista para atrás do furo a informação certa ou seja ela qual for entendeu <coughs> Então, é... não, eu falou... trato o esporte com muita seriedade. E, assim, esse, esse caminho... Do... Mas não significa que as das outras versões... coisas também existam. E ela é... tem que existir, porque ela é... fala com todo mundo. É, então. E eu acho que, obviamente, tem a questão geracional, né? Da, da questão de você conseguir comunicar com a garotada que não assiste mais o... o não assistia o show do esporte, ou não assiste o debate da mesa redonda e tal. Mas também eu acho que tem uma questão de, de fazer coisas diferentes também, né? O próprio Galvão, ele está falando que essa é a última Copa dele como narrador. E ele vai para o streaming, vai fazer rede social, vai virar influencer. TikToker. Isso cara. é o máximo. Isso Não é legal? É é então, é. por é. isso que eu estou falando. Você tem que estar tá aberto para essas coisas. E acho que para a gente, né, como, como criador, também é interessante. pô Porque fazer a mesma coisa, do mesmo jeito, todo ano, quatro anos, é um saco. Eu tô adorando essa parada de fazer uma coisa diferente, porque eu tô fazendo de um jeito diferente, é. entendeu? Uhum. Não, e que... eu também, é? eu tô amando, desde da... da... E, na verdade, isso eu comecei na, na Copa da Rússia. É, com a assim. é, não, antes mesmo, da, Depois da Matriosca, a Matriosca foi aquela coisa, produção, tá. pra caramba, uhum. câmera, trará. trará. Tá. Depois da Matrioscas, na, na própria Copa da Rússia, eu fiz tudo no meu celular, tanto que as minhas reportagens, que é o Ar Fantástico, no Jornal Nacional, eram feitas. Assim, com o meu celularzinho lá, o iPhone 10, 11, sei lá, que o meu era bem pobrinho o iPhone 11. Agora eu melhorei um pouquinho. É <laughs> Mas Tem era feito investir. com o iPhone, entendeu? Então, assim. Acho que não é, era nem 10 nem ali, 11, não. Foi antes, é, sei lá, 9, sei lá. Né? Nód, não, sei sei lá, lá. Mas era feito com esse olhar, é, essa coisa que é bacana. Então, é, que facilita bastante o nosso trabalho, inclusive. É, assim eu acho que a gente tem que estar aberto para tudo mesmo e é gostoso você estar aberto para tudo eu estou fazendo aqui estou me divertindo então às vezes eu escrevo textos aqui é, e é engraçado porque aí eu tenho que escrever com um minuto e meio pensatas né eu faço algumas pensatas não dá vontade eu vou lá escrevo pensata aí o Reels cabe o quê? um minuto e meio tem que ser com um minuto que e que meio tem que caber ali com um minuto e meio então você fazia aquela mensagem escrever aquilo ali então é uma, é uma maneira antiga Antiga de se fazer, porque é uma pensata, mas com uma, uma, uma roupa roupagem nova. nova. Porque vai aqui no meu uhum. vai aqui no meu Instagram mesmo e tá tudo certo, entendeu? E às vezes, ó, aí o Jornal da Band tem uma coisa muito bacana que eles criaram, que eles são muito loucos. Eles criaram o Stories da Glenda. Ah, Todo dia no Jornal da maneiro. Band tem uma vinheta Stories da Glenda. O que, que será que a Glenda viu hoje? E pode ser qualquer coisa, eu posso ver qualquer coisa, porque é isso aqui, é qualquer coisa. Mas, Mas é uma olhada. é combinado, um olhar. né, Glenda? O, é nada combinado. Isso é muito foda, cara. É nada combinado. É aí foda. é que tá o legal. Eles botam não é que eu fico. É, não, não é todo sádio. dia. É não, não, não vai. é todo dia. Oi, tudo bem? E eu aí? Equipe da Band. O que, que a gente vai fazer hoje de story? Vamos fazer isso aqui? Não, não. Isso é que é legal e que eu amo no Grupo Bandeirantes, que eu amo nos meus chefes, entendeu? O Denis e o Rodolfo. Eles são loucos ao ponto de chegar para mim. E eu entrei em crise nessa Copa do Mundo no início, justamente isso eu falei assim gente mas tem que ser Glenda uma... eu me lembro da última a última frase que o Denis, meu diretor falou para mim falou assim eu quero que você vá passear em Doha faz o mim vai passear em Doha eu falei não, não eu não sei passear em Doha eu sei falar de seleção brasileira, eu sei falar de números, eu sei falar de escalação, eu sei falar de adversários, eu não sei eu passear sei, eu em Dorra. Eu, eu sei coletiva, eu sei fazer coletiva. Aí eu assim, não, não, eu quero que você vá passear em Doha Que maneira! Eu quero o seu olhar, vai fazer qualquer coisa, sei lá, vai ser feliz em Doha e eu falei, caraca, mas eu não estou sendo feliz em Doha. Eu lembro que eu mandei uma mensagem pro Rodolfo, que é o nosso diretor de jornalismo e conteúdo. Eu gosto pra caralho, Rodolfo. É, eu também gosto do muito. Trabalho, não muito, muito, muito dele. Dele e do Denis. O Denis é o diretor de esporte. Que eu entrei numa crise. Ele falou, Glenda, qualquer coisa que você fizer está valendo. Olha quanta coisa está acontecendo ao seu redor. Eu quero que você mostre isso. E aí, o stories da Glenda é exatamente isso. Então a Glenda está correndo. A Glenda tá no Jogo do Marrocos. A Glenda ontem foi pro suque e falei do suque. Passou é... no dedão? Passei no dedão, passei no dedão. dedão passei a não. mão no dedão. Porra, vou te falar com todo respeito. Assim, de ah. longe, quando eu olhei aquele dedão ali, eu pensei que fosse outra tá parada. É. Né? Você e todo mundo, é, né? Caralho, é, o que de é. bengala passou é. aqui? sabe que tem algumas obras de arte, né? é o dedão lá no IBC no, que é o centro de, de broadcasting tem a, aranha, né? tem a aranha que é de um, até de um artista famoso Boa, é. É, são, são algumas obras de arte específicas em alguns lugares e o dedão faz parte desse tá, desse circuito já foi no Catara? Não, então. Não fui você ainda no é Catara. Que pra caramba. É. Na verdade, eu já conheço. Eu quero é. levar eles lá. É, é. Não, pois é. Aqui a gente já fez... A gente foi, a gente foi algumas vezes no SUC. É, comprei uma roupinha de shake também. Ah, esse é clássica né? Gente, Deixa eu ver. Mostrar... Cara, você de shake vai eu... bem, Porra, não combina Não vai? super. Os caras falam no salão americano pra eu, eu... Cara, você não tá entendendo. Eu passava bem. na rua... <laughs> Os caras, todo mundo manda o salamale com pra mim, mãe. É, Os salam. Salamaleco, tá? Salaleco com o salto. é local. Esse é local. Esse é local, exatamente. Agora tem que ter relógio de salam ouro. Malenco. Cadê teu relógio de ouro? Caraca! Jesus é igual! Olha isso aqui! Caraca, tô chocada! Né? É muito igual, galera! É muito igual, cara. É? É muito igual. Eu achei que já li. É, isso daí é um gelinho. Caraca, é muito <laughs> bom. Não, e detalhe, você não pode ficar todo de branco, né? Você sabe? Eu não sei. É, então, o todo de branco com esse com com, véu de branco... Com, com, eu não sei com, com como é o nome branco. disso. o lenço ah. branco. O todo de branco é catária, da ah, família. Ah. Tá. E você sabe que isso é uma coisa que eu queria entender. É, eu é, sabia por quê. É, olha o, só. o todo de branco é catária. É Catari catari ah, 100% Catari, Mãe e pai. Olha, tem esse aqui olhando pro sol? Esse aí ah, são, é o que não é a Catária. Então entendi. os sauditas estavam muito assim, né? Entendi. Os sauditas estavam assim. É. Mas e, eu, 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 acho eu acho mais eu bonito esse lenço com vermelho. Eu entrei no mercado, o cara na porta do mercado. Salama é, E eu mais... me sentindo mal importante, eu dando é. sério, opa. não, Alei com o Salam, irmão. <laughs> com o irmão no final, irmão? É. <laughs> não do irmão no final, <laughs> irmão! Porque se eu falar, irmão, ele não vai entender mesmo, é. posso até falar, <laughs> mas, mas tem que ter o um relógio, né? Aqui ele já tem duas coisas, né? Relógio, é, relógio e carro. E as mulheres são as bolsas e as joias. Porra, as bolsas as mulheres são. É. não E os foda. carros as bolsas são foda também. Não, não, eu gente, Porsche é um Fusca. Eu nunca na minha é? vida. Não. Eu, só, aqui, nesses dias, eu vi um montão já de Bentley. Não, Porsche que... é Fusca. É. Porsche é Fusca. Aqui não tem, aqui não tem um Uno. Não, o que... que... cima não O Uno é o BMW. O BMW é o Uno. O BMW é Uno, é o Porsche é Fusca. E aí, você sobe de categoria pra Maserati, é, Ferrari, é. Bentley. Aí é outra, outra é, categoria. Mas ontem nós andamos no carro de patrão, né? Cara, ontem. Ontem o Comitê Supremo Organizador da Copa do Mundo. Pô, mas vocês são muito chiques. Comitê Supremo. É Supremo o Comitê Não, não, tá, é, é, o, é o top do é, top. É o, é, não tem nada ali. Porra, é o top, Supremo. nada. Aí aí. Eles aí convidaram... só que. Aí só o Emir que todo mundo bate palma é, quando ele chega no estádio. Ele pra tudo quanto é lugar tudo, né? que é lugar. tudo que é lugar. Eles convidaram a gente para ir no, no arcade, é o nome do isso, aí, festival. Ah, né? o Arcade, Festival. É, que, que De música, que é, música eletrônica, hein? É Eu, é. tocando. É. Aí fomos lá curtir o evento. E, pô, eu tenho a, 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 a honra de conhecer o Alok, então eu mandei mensagem pra ele lá, a gente ficou diferenciado na parada. Entendeu? Pô, imagino. Vocês que... não me chamaram, né? Isso é brincadeira. Pô, eu gosto de música eletrônica. Cara, eu gosto de música eletrônica. Nós vamos. Pô, se liga, Eu esse amo música, tá música eletrônica. É, não, arcade. Mas esse é um festival famoso é? de música eletrônica. Que é? Vou te levar nos eventos do Vintage do Alok lá em São pô, Paulo. Pô, pelo então. amor de Santo Cristo, eu amo o Vintage. Aí tem que levar meu filho. Porque o meu filho passou pro meu filho essa parada aí é. agora. É, passou para ele, Lógico, música eletrônica, ele fica escutando a mãe com música é eletrônica. Mas o vintage o Alok, pra é, mim. O vintage que fez cara. a nossa musiquinha de abertura Não, o a o Loki maravilhou. A Loki é a Loki, é é, né? É, o quarto melhor jeito do mundo. Então, mas é. o cara, o Vintage, para quem gosta de música eletrônica. Na raiz, eu, eu gosto de Deep House, né? Oh. Deep House. É, né? eu adoro. Então tá bom, então tá combinado. Você pode me levar. Eu vou pegar o teu contato Coitado com Coitado do Bru, Bruno amor. Coitadinho Leva ele também, pô. Ele é óbvio que ele pô. vai comigo, mas oh, ele, ele, pode... ele, coitadinho, ele, não gosta. ele sofre com a ele música mostra. eletrônica. Ele sofre um pouquinho, só um pouquinho. Mas ele vai comigo, né, amor? Pô, e assim, o que é assim? Adoro tirando, Vintage. Tirando o passeio do, do deserto que você ia fazer hoje, mas vai fazer no futuro, o que mais que tu, que tu já fez aqui no. Não, então eu não fiz tanta coisa. Coisa, porque eu, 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 eu fiquei doente, né? Eu peguei essa gripe aí maluca. É, Pô, essa fiquei gripe fiquei do deserto. Um Pô um diazinho eu fiquei quatro dias é, Na cama, é. tive dois dias de febre, fe, febre, febre. É, muita dor no corpo, sinistra. tosse. Blá, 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 blá. Aí fiquei quatro, eu perdi quatro Cuidei dias nessa você, Copa né? do Mundo. Eu é, ali cuidou ah, de mim. Deu um monte de remédio e eu fiquei dormidinho, coberto, lá vi sobrevivir. Viu, Mariana? Tô cuidando bem do seu marido. Tá vendo, Mariana? <risos> <risos> então, mas aí tu, mas tu chama então que dia? Eu cheguei dia 19. Ah, mesmo dia, dia. que a gente, É, aí já Bom, comecei a trabalhar. Aí caiu, fui, né? fui, fui, mas aí no segundo, tanto que no segundo jogo do Brasil eu não fui. Tava doente. Porque eu tava doente. Não fiz o show do esporte. Tava tá doente. Fiquei ruim mesmo, ruim, ruim mesmo. Assim, ruim vontade de entrar no primeiro avião e voltar para casa. Médico, aquela coisa toda. Aí, é, aí depois eu voltei a trabalhar. Então, essa primeira parte minha eu fiquei muito ligada com essa questão do, do futebol. Porque eu estava. Ai, futebol, não, tem que fazer treino, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Aí eu fiquei doente. Aí depois eu comecei a dar uma relaxada, mas continuei querendo ficar muito próximo do futebol. Aí esses dois dias sem assim, jogos, eu falei, bom. Aí ontem eu fui para o SUC e para o Museu, o Mia, que é um museu, museu de islâmico, arte né? islâmico. Uh -huh. De da arte. É, é... Gente, é uma coisa linda e né? imperdível. preciso ir. Não, é imperdível. De véu. Tem logo. que ir. Agora eu quero ir no Museu Nacional, que dizem também que é lindo. É... Quero ir no deserto. quero O que mais que eu quero, assim, de top? Eu quero Deixa voltar eu todo eu dia, dia eu lá no SUC, que eu estou apaixonada pelo SUC. É eu quero maneiro, né? Eu quero comprar o SUC inteiro é e levar maneiro. num container para o Brasil. A nossa Uruguaiana, né? Cara, mas é, é, é muito maneiro, cara. Se você pensar naquele lugar. É... É a raiz da coisa, entendeu? É. Os beduínos iam é, é, para lá e vendiam. O cara vamos é muito assim, maneiro. Ó. Que isso? Isso daqui voa pelo deserto. Pô, isso deve ser muito maneiro. Você andou nesse negócio? É tipo um paraglider. Não. O cara chamou a gente pra passear. Ah, é? é? brasileiro ele, é. aliás que faz. Que legal. Depois... Nossa, que lindo Nossa, isso. isso. Nós vamos combinar, nós vamos combinar. Pô, e me chama. Eu, eu te chamo pra ir. Ah, e Luz. eu quero ir para Arábia Saudita. Eu acho que tem pouco tempo, né? É. Eu tenho uma semana só para fazer isso. Não, vai dar. Agora, a, que agora, dois dias. a Copa agora, tá acabando. Agora você tem quatro dias, teoricamente. Né? É? Então, porque o Brasil vai para a final. É. É, eu não tenho medo nem da Holanda nem da Argentina. É então, a gente vai para a final. Boa. Então, eu vou ter quarta, quinta, sexta e sábado. tá bom. É, acho que dá tempo de fazer bastante é, coisa. Eu, é, Esse eu quero para Meca. Aí, ele, ele é, ele quatro horas. É rápido, assim. Você então, de manhã, de manhã, de manhã eu vou para o Museu Nacional, à tarde vou para o deserto, volto. Aí no dia seguinte vou para a Arábia Saudita Isso você conseguir e volta no cedo dia cedo seguinte. Cedo, né? Ah, não, mas aí a gente dá aquela virada básica, está tudo certo. O que, é que vai fazer? Não tem muito jeito. Põe o um fone e fica lá. O negócio é que eu não tô correndo, quer dizer, hoje eu corria. Eu é, então, correr dois que eu dias. te perguntar, Glenda, é assim, né? Muito se falou dessa Copa, né? De questões é. do país, claro, tal, não é. sei o quê. Eu você... cheguei aqui achando que é, a gente tava querendo fazer um bolão que... que, que o preso preso tempo primeiro? ia levar para alguém ser preso é. aqui, né? É. E, e para você, assim, né? Muito também se falou sobre a questão das mulheres, né? Enfim, dos ocidentais. Conversei com muitas torcedoras que estavam com medo de vir, tal... E você? Qual que é a sua visão aqui do que está rolando aqui? Cara, eu não tive problema nenhum. Os problemas existem, obviamente. Ninguém pode fechar. O mundo não pode fechar os olhos para isso, principalmente uma mulher, né? Não pode fechar os olhos para isso. Mas eu, eu não tive problema. Então, assim, por exemplo, vou dar um exemplo. Eu fui correr. Aí depois que eu corri, eu fui dar um mergulho. Aí eu dei um mergulho. Eu estava com biquíni, biquíni brasileiro. Obviamente que meu biquíni brasileiro não é o pequenininho, é o tamanho GG. Eu uso um biquininho maiorzinho. Tanto que brincam que Tá de cueca. É Melita. Sabe a Melita? Sabe a Melita que passa café? Sei, sei, Então, sim. Melita. Eu, eu só devo estar Melita. Tá. Tanto underwear e outwear, eu sou Melita. Tá. Então, eu tava com a minha Melita. Confortável, confortável, confortável. Mas eu dei o meu mergulho. Brasil. zero problema. Aí uma amiga minha até mandou assim: "Cara, você vai ser presa". Eu falei: "Não, não tem esse negócio aqui, eu não vou ser presa", entendeu? Então, eu não tive problema. É, mas eu sei que os problemas existem. Então assim, eu conversei, por exemplo, com mulheres catares, mulher cat, catare meio, catare, assim, geração geração, a, a vovó Tá. A mamãe e a, e, a a é, não, e a jovem. E a jovem, ela tinha 11 anos, a tá. filha, tinha 11 anos de idade. Era gerações. É, a geração mais nova. E tinha, né? Era avó, mãe e, fi, e, e neta, filha. E eu conversando com elas, falando exatamente sobre isso, sobre a questão do véu, a questão da obrigatoriedade, a questão. Todas essas questões que a gente vem falando e que a gente sabe que existe Sim. E ela falou assim: Eu sou feliz assim. Eu não quero mudar. Sou feliz assim. Eu não vejo problema em perguntar as coisas ao meu marido. Aí eu falei, mas e a sua filha? Aí ela falou, a minha filha vive em outro mundo. Eu ando assim porque eu quero. A minha filha, se ela quiser não usar o véu, ela não precisa usar. Tá tudo certo, não tem problema nenhum. Ela é de uma outra geração. Eu uso porque eu quero. Eu okay. não vejo. Ela chegou para mim e perguntou assim: você tem filho? Eu disse, assim: tem, tenho dois, mas já são grandes. O Gabriel tem 26 e o meu menor, 17. Cadê os seus filhos? Então no Brasil. Quem está cuidando deles? Eu falei, não, o meu mais velho mora sozinho, mora com a, com a namorada dele, casado tal. tal. É, o meu mais novo mora comigo, não, mas já é grande. Mas, mas quem está cuidando dele? Eu falei, sim, é. Não, não tem um... Tem a pessoa que trabalha comigo. Então, eu não quero deixar os meus filhos sozinhos. Eu nunca deixei os meus filhos sozinho e aí eu de fiquei mundo. assim eu falei assim não tudo bem mas é, é, é porque eu estou trabalhando tá? pois é eu, eu não, não quero fazer isso e, e aí, pronto acabou e pronto e acabou e ela está ah. feliz assim e ela tá feliz assim então eu acho que é, como é que eu volto para casa né eu eu, né, eu sou uma mulher eu fui uma menina criada com total independência aliás eu fui uma menina criada por duas mulheres que me incentivavam a ser independente emocionalmente, independente, independente financeiramente. A minha avó foi uma mulher à frente do tempo, porque ela trabalhava na década de 30, 40, ela que comprou o apartamento onde eles moravam, onde os meus avós moravam. É, e a minha avó assim, sempre me incentivou a isso. Eu me considero uma mulher livre, uma mulher protagonista da minha vida, eu que tomei as minhas decisões até hoje, é, independente emocionalmente, independente financeiramente. É, mas eu não posso olhar para o outro para a outra com a minha bagagem apenas eu sei o que é ser isso eu tive escolha é, mas a partir do momento que a outra está feliz com a escolha dela com as, e, assim, e aí algumas, algumas meninas amigas, mulheres, amigas, falam assim: não, Glenda ela não teve escolha, ela teve que ser assim mas ela está feliz se ela pedir ajuda, se ela, se ela não estiver feliz, se ela precisar de ajuda. Como as se, mulheres qualquer, do Irã estão fazendo. É, como né? as mulheres do Irã fizeram aqui, uhum. aí é outra história. O mundo precisa estar sempre atento. A gente tem que estar sempre atento para tudo. Né? Nenhum tipo de violência é permitida, principalmente contra a mulher. Mas eu tomei uma lição de moral. E em nenhum momento eu vi essa mulher é, infeliz. Ou então olhando para mim com aquele olhar tipo, cara, me ajuda porque eu quero ser igual a você. Não, ela não quer ser igual a mim. Entendeu? É, é muito tênue isso assim. Eu espero que, eu espero que verdade, as mulheres não me entendam é claro. mal o que eu estou falando, porque eu, eu não tô, eu sou contra é, radicalmente a violência. Eu sou contra. Mas assim, claro. se a gente, a gente tem que olhar para o Brasil também, onde é um dos, um dos países, um dos países que mais matam mulher. Feminicídio acontece a cada cinco minutos no, no Brasil. Onde, a mulher, uma mulher é, é morta. Livre, né? Quantas mulheres apanham dos seus maridos que chegam bêbados em casa? A gente tem que olhar para essas mulheres também, entendeu? Então a gente tem que olhar para o mundo. É óbvio que a gente tem que olhar para o mundo. Qualquer é, é, a gente, é, nós que temos é, mais liberdade, mais aceitação e a gente olha para o outro com mais generosidade, com mais empatia cabe a nós a mostrar ao mundo que a liberdade ela tem que ser para todos só que a liberdade para todos não é dentro só da minha visão do que é liberdade entendeu o que eu tô falando Entendi, assim perfeitamente. eu é acho que exatamente da forma a que liberdade eu liberdade é eu chocado o... que as pessoas não conseguem sacar uma coisa é, a casa. liberdade para todos é a partir do momento que eu me sinto livre dentro da minha cultura dos meus ensinamentos da minha é muito tênue isso e é muito perigoso. Eu sei que eu posso tomar porrada, mas eu espero que as pessoas entendam que eu não estou defendendo o radicalismo, eu não estou defendendo a violência contra a mulher, eu não estou defendendo nada disso né? contra, contra é, qualquer tipo de violência. Qualquer tipo de violência, eu sou contra qualquer tipo de violência. Mas eu não posso querer impor aquilo. Que a minha cultura me permitiu ser uma mulher livre, uma mulher protagonista, uma mulher independente. Os meus pais e o país onde eu nasci me permitiram isso. E eu exerci o meu direito como mulher livre e protagonista da minha vida. E aqui no Catar está longe de ser também esse... Pelo menos pelo que eu percebi, aí, claro, estou aqui há pouquíssimo tempo e tal... Mas não me parece ser, ter toda essa opressão que pintaram para a gente. Que haveria. Eu não sei se eu estou dentro de um evento. É, é, verdade. Eu não sei o dia a dia como é que é. O que se, eu estou falando. Se quando, quando acabar a Copa, se vai ser. Tu, exatamente. É, o que eu estou dizendo é que eu tive uma experiência que me fez olhar de uma outra forma. Foi a minha experiência. Foi a minha experiência de conversar. Foi a minha experiência de estar ali vendo. É, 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 por exemplo, hoje eu estava correndo, aí eu tinha uma mulher é, muçulmana que estava correndo também e ela estava correndo com uma veste própria, com um véu. Entendeu? Assim, só o, o rosto de fora, não Rijab, o total 100%. Né? É, é como é que... Rijab, é, hijab. Né? É, é, o um hijab esportivo. Uhum. E ela estava ali. E correndo um calor desgraçado, porque eu já fui correr um pouco mais tarde, eu olhava aquilo e falei assim... Pô, mas por que, que ela precisa tá sofrendo, correr assim? Né? Ela está sofrendo, ela está. Ela está sofrendo. É a cultura dela. Ela quer usar. Entendeu? Então, até que ponto também a gente querendo. É óbvio que esses movimentos precisam existir, porque Boa, existe né? a mulher que sofre. Existe a mulher que é perseguida, existe a mulher que ah. não tem voz, existe a mulher que não teve chance de experimentar outras coisas, existe a violência, existe tudo isso. No mundo inteiro, inclusive no nosso país também. Né? Com certeza. É, Mas eu acho que a gente precisa exercer a liberdade do outro de escolha. É. E, e aquilo que a gente estava falando um pouco antes, antes de entrar no ar, né, Glenda? Que é, ao, o Catar se abrir para o mundo, né? Como estão fazendo agora. Você meio que também se abre para tomar a pancada, mas aí também abre. Tem, que ter, tem que ter Acho que tem que ter o... Né, o, acho que a, o coração aberto, digamos assim, para você tentar entender como você fez aí com as mulheres. A cultura do né? outro. Você tentar compreender, né? não julgar com os seus padrões. Óbvio, vai, ca... vai causar estranheza né, no primeiro momento, porque nossa, co... nossa cultura é totalmente diferente, mas pô, você tem que se permitir entender né, se a mulher, de fato, é feliz, como você falou. Eu acho que... É... E você, eu conversei, com inclusive, com brasileiros que moram aqui há 15, 20 anos. Ela fala, sou muito feliz aqui, não tenho problema nenhum, sou muito respeitada. Não tem esse negócio de eu estar, por exemplo, na night. Na, né, na, na night. Quantas vezes mulheres estão na night e eu venho engraçadinho, passa a mão, se, passa a mão encosta aqui, encosta. Aqui. Não tem esse negócio. Assim, eu conversei com muita gente, com muita mulher. Então, é, é, tudo existe em todos os lugares. É isso que eu quero chamar a atenção. Tudo existe em todos os lugares. É. Fora mas também né? não é... Eu, eu, eu por exemplo, eu, pode ser que seja a Copa do Mundo, mas com quem eu conversei, é, em nenhum momento ninguém chegou para mim e olhou para mim e falou assim, você pode me ajudar? O que você pode fazer para me ajudar? Já que você é de outro país. Você pode me Eu não vi nenhum olhar desse para mim, entendeu? Ou em, na minha direção. Eu não passei por isso. Aham. Uhum. É, agora Sim. também não fui no jogo do Irã, Exato. né? A Domitila teve outra experiência é. com as mulheres do Irã, né? Então assim isso existe, existe, acontece, acontece, infelizmente, como acontece no nosso país também, viu? O feminicídio é. lá Sim. é gravíssimo, Sim. É, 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 a, a violência contra a mulher é enorme e eu não falo só em todas as classes sociais, né? Já já a gente sabe de casos de mulheres, ah, a classe social é melhor que toma porrada no marido. Também. E fica, tá toda roxa. É. Né? Então, assim, isso acontece também no Brasil e acontece em qualquer lugar do mundo. E a torcida, Glenda, assim, qual que é a torcida que te mais chamou a atenção aí cruzando aí? Porque, como a gente falou, tem muito argentino, tinha muito mexicano, agora hora tem menos e tal. Cara, a torcida do México é muito engraçada, é muito né? Engraçado. Acho que que elas tudo, muito engraçado. Os caras são muito engraçados. Os caras são muito de... de, de... É. Libre, né? Os caras são muito engraçados. O mexicano é muito engraçado. É. Muito engraçado. E consciente também. A gente começou com os mexicanos, eles sabiam o que, o que a, a seleção mexicana era capaz é. e tal. É, tudo é festa. E, tudo, é fã, <laughs> é tudo é tequila. É. Tá, é, Viva tipo, a tequila. Pára, tá muito a estressada. tequila de. Ai, meu Deus. Será que eu já estou tomando muita porrada por aí? Ai, eu morro de medo de falar desses assuntos, minha a, Nossa Senhora. A... Vamos ver aqui as mensagens que tem pra gente. Oh. Bom, Ó, oh, o Tovski BR mandou aqui, ó, oh. oh. salve, salve família, tá muito foda acompanhar a Copa pelo Flow Sport Clube. Oh. parabéns para geral. Glenda, hum. o que você tem a dizer aos sommeliers hum. de futebol ah. que querem robotizar <laughs> o esporte? O sommelier de futebol, é. porque foi minha coluna no Estadão, né? Ah, é? Eu usei essa palavra, o sommelier de futebol que querem gomertizar, exatamente, é. o futebol. É... Cara, é chatão, né é, Gente, pô, na boa vida. Pô, é chatão, mano Zona 14. Caraca, que coisa mais chata Gente, não, não pode, pode isso Não pode aquilo, não pode dançar Não pode, não pode Porra, que coisa mais chata, eu tenho muita preguiça. Porra, não pode dominar a bola de letra, não pode não, dar bola. Um não, não pode nada, não pode nada, não pode, balão, não, pode, não pode comemorar, não pode, não pode tirar a camisa. Já acho absurdo não, que não, pode... surto não eu poder tirar a camisa. Eu também, eu também acho. Cara, é um negócio enlouquecedor, você fazer um gol numa Copa do Mundo, o estádio inteiro pula, você oh. tira, uá, gira a camisa igual o torcedor, imagina que loucura que é. Tudo bem, gente, tá, tá, tá legal, não pode tirar a camisa, falta de respeito, patrocinador, entendo, até isso eu entendo. Agora, o resto... Pô, não poder comer eu adorei uma hora, é o foda. Tite, você viu o Tite hoje? Se tiver que dançar, eu vou dançar. Tudo bem que eu tô com o pescoço duro, eu tenho que treinar mais. Uhum. Né? <laughs> pescoço duro, né? Mas assim, eu tenho que treinar Mas é verdade, cara. Deixa os caras dançarem, cara. Deixa ser feliz, sabe? Teve Ai. alguém, teve um jogador americano, um ex-jogador americano. O Alex Lalas. É, o, Ale... o Lalas, então, maravilhoso. O cabeludo, né? O cabeludo que falou exatamente isso. Assim, eu tenho pena das pessoas que não entendem isso é um pena, essa a pessoa não tem alegria é, dentro né? dela, não tem amor dentro do coração não tem nada, entendeu? E é mais ou menos isso mesmo acho que a gente tem que saber respeitar as culturas, respeitar o jeito dos jogadores, sabe? Tem que comemorar mesmo eu ia enlouquecer, juro por Deus, se eu fizesse um gol porra, porra. numa Copa do Mundo eu, eu não se sei o que eu ia fazer um gol cara gol pelo Flamengo no campeonato que carioca que eu já é. tava é. doidão, <laughs> foda-se é <laughs> caraca, imagina é uma... Nossa, imagina fazer aquele gol do Richardson feinho, né? Pô, Imagina, né? não pode dançar, que não pode dançar, cara. É que inveja Cara, vou dançar e acabou. É, tudo, todo mundo acha que pode é. dizer alguma coisa. A verdade é que todo mundo fala o que quer e tá tudo certo. É. E tá bom também, entendeu? Quer criticar? Pode criticar é, e e tá tudo certo. Fala aí, deixa a gente, dançar, aí, deixa a gente é. dançar e tá tudo certo. O podcast Três Irmãos mandou, Glenda, fim da Copa, Tite continua na seleção ou vai para algum time? Europa ou Brasil? Bom, ele já falou algumas vezes sobre esse tema, né? Cara, eu acho que. Eu não sei, acho que o Tite vai os tirar um sabático, doido, não é? é. é os Corintianos estão é. doidos para ele voltar. Né? É, mas. Imagina. eu acho que ele tira um sabático. Acho que ele, tira um sa... ele, tá, ele, ele já falou, Ele está exausto, cara. Igreja, né? Ele está exausto. Olá, Olha lá. lá. <laughs> Corintiano! Se ele quiser ir fumegão também, pode ir é, à vontade. É, é. Tá, tô, é. Tamo ó. junto. Já pensou? Do jeito que a, a, a diretoria do Flamengo também é volúvel, né? Daqui a pouco chama o Tite aí. É. É. Deixa o, o, o Vitor Pereira yeah. na, no Saulo Carioca, no aí perde o Carioca o Fluminense e chama o Tite. Caralho. <laughs> o João Gabi, 1995, mandou. Parabéns, Glenda. Sempre dando uma aula. Joãozinho, um beijo para você, João. o Joãozinho. Tá em todas. Tá em todas. Disse tá em todas. tudo quando falou que não podemos fechar os olhos para os e-games. Eu também falo isso. Quando eu falo de games, é mais da indústria de games, sabe? Mas torço pelo Brasil no competitivo. Não fecha o olho para esportes eletrônicos. Não pode. A gente não pode fechar o olho para nada. Não, o comunicador não pode fechar o olho. Lá na Jonesse Arena, lá no, lá no Rio, né? O campeonato do CSGO. Uh -huh. Não, o Eduardo oh, ficou pirou. O Eduardo, ah, meu filho, major, ficou né? enlouquecido. Enlouquecido. Pois é. Aliás, tem um projeto do Pacaembu aí, lindo, né? O um novo Pacaembu. Sim. É, São Paulo vai ganhar uma, uma arena multiuso que é espetacular, que é o Pacaembu o novo Pacaembu, né? que inclusive embaixo um terço, um terço da arquibancada embaixo vai virar a maior arena, o maior telão de games da América, Porra, da América Latina Vai ser, da, um vai ser embaixo da Vai ser embaixo da arquibancada. Legal pra caramba. E aí vai ser embaixo da arquibancada com aquele o telão, aí, né, embaixo da arquibancada, né, dentro as pessoas vão Sim. poder curtir e no telão do lado de fora que vai irada. poder transmitir o que está passando lá dentro, ou seja, imagino para Pacaembu lotado com e-games. Só no telão vai ser. Pô, então, isso, isso. Então, é legal para caramba. Perto agora vou curtir pra caralho. Porra. É, vamos ver se ele não vai ficar igual a mim Com o ovo na mão, com barulho ah, É, vamos virar vou virar a senhorinha ah, do Pacaembu, né é, A tiazinha é, que tia não pode deixar... O podcast Três Irmãos Mandou mais uma Glenda, qual foi o momento mais difícil da sua vida? Foi no esporte, na TV, na vida pessoal Até desculpe pela pergunta bad vibes Bad mas, vibes, não Mas é que você é tão reluzente Que parece que nunca teve um momento difícil Você Porra. é uma mulher maravilhosa Muito obrigada é um momento difícil. Eu acho que o momento mais difícil da minha vida foi quando eu perdi minha mãe. Parece um momento bem difícil. É que minha mãe morreu assim, porque ela, ela morreu em seis meses de câncer e eu tava grávida do Gabriel. Então, quando eu descobri, quando a gente o câncer dela, logo depois eu descobri que eu estava grávida. Só que eu tinha 19 anos, sei lá 18, 19, 19. E, e a minha mãe era muito importante para mim. Ela assim, era o pilar da família, era a pessoa que me dava conselho. A gente era muito amiga. E, então assim, e ao mesmo tempo eu vi morte e vida, sabe então a minha mãe estava morrendo e meu filho estava crescendo, a minha mãe estava morrendo e meu filho mexendo na barriga e eu sabia que ela não ia ficar viva até o nascimento dele e o sonho dela era ser avó. então assim para mim ele foi, foi muito difícil lidar com aquilo com 19 anos e é, eu me senti muito sozinha assim sabe? Então, acho que foi o momento mais difícil da minha vida foi quando eu perdi a minha mãe. Isso já tem tempo, hein? Né? O, Gabriel, parado, o Gabriel tem 26 anos, já fazia 27, você já parado, já tem 27 você anos. Já tinha parado com o bodyboard? Não? Já, já tinha parado com o bodyboard. Já. É, na verdade, eu já estava trabalhando na já TV. na TV, né? Ah, é. é? Foi quando eu, eu saí, eu dei um tempo na TV que fui morar nos Estados Unidos. Hum. O Gabriel é americano. Olha só. É, porque eu, eu entrei em parafuso, então eu, eu entrei em trabalho de parto com seis, seis meses de gestação e aí a minha tia falou assim olha você precisa cara você precisa sair daqui assim e aí teve a oportunidade de ir para os Estados Unidos eu fui para os Estados Unidos e tive o Gabriel lá é, mas foi muito difícil assim acho que foi o um momento mais mais drástico assim da minha vida assim que eu falei cara como é que eu vou Engraça sobreviver a isso tempo. É, faz tempo mas é, é engraçado que essa é, a gente não esquece nunca mais né a gente não esquece nunca mais assim a minha mãe faz muita falta até hoje porque depois eu, eu sempre tive, quer dizer, sou eu e minha irmã, a gente é muito unida, eu e minha irmã. Antes mesmo da minha da minha irmã, da minha mãe falecer, eu e minha irmã já sempre foi muito grudada assim, sabe? Então eu não sei, tanto que as minhas amigas que falam que vão ter filho único, eu falo não faça isso. Porque a minha irmã foi tão importante para mim, eu acho que se eu tivesse se eu não tivesse a minha irmã, eu não teria dado conta. Eu acho que eu não não teria dado conta, assim. Eu acho que eu ia pirar me enlouquecer, sair da casinha, assim, sair da casinha. Porque em vários momentos eu, eu não tive a minha mãe, mas eu tive a minha irmã, sabe? E vice-versa. E até hoje é assim, assim. Até eu aqui doente, a minha irmã comigo o tempo inteiro, assim, graças a Deus eu tava com ela comigo o tempo inteiro, é. Mas, eu, e, e assim, e depois aí esse negócio de ser reluzente, né, que tá sempre feliz, tá sempre tudo maravilhoso está não sei o quê. É porque a minha, a minha grande lição que a minha mãe deixou para mim, e eu sou muito. Eu medito desde os meus 11 anos de idade, que quem me ensinou a meditar foi a minha mãe. Depois goumertizaram, gourmetizaram a meditação, né? Mindfulness, é. não sei o quê. Não, porra é. nenhuma. Meditação é meditação. Vá lá e medita e não enche a porra do saco. Não, Caraca, mas tem qual coach ensinar, Não, porque todo não mundo chega um... para mim e fala assim: qual é o tipo da sua meditação? Eu falei, Que irmão? Tá maluco? Medita aí. Cara. Um coach de mindfulness. Medita aí, cara. porra, medita. É, mas estou brincando, tô brincando aqui. Tá não, tá falando sérião é. e eu endosso. Então... Eu <laughs> e aí, mas porque a minha mãe me ensinou o assim, qual a maior lição que eu falei assim cara qual é o que, que eu tenho que aprender né eu perdi a minha mãe que era o meu tudo na minha vida eu, eu preciso aprender alguma coisa com essa porra não é possível assim, então a minha mãe qual foi a grande lição da minha mãe é cara a gente a minha mãe foi embora em seis meses mas assim em seis meses assim hoje ela está muito bem muito bem cheia de vida alegre Pá! seis meses depois ela morreu morreu Tipo, ela foi embora. Então, a gente tem que ser muito feliz vivo, sabe? Hoje eu estava vendo a Celine Dion, maravilhosa cantora, né? falando sobre a doença dela que é irreversível, que não tem cura, sabe? Então, assim, a vida é, é isso. A gente está aqui, eu posso ir embora, e amanhã eu não estou mais aqui. Pode ser a minha última entrevista. A realidade é essa. A gente não quer encarar, mas é isso aí. Então, o que a minha mãe me ensinou é que a gente tem que estar... Tá Feliz e grato o tempo inteiro porque a gente está vivo, cara. Eu estou com saúde, sacou? Eu acordo e tenho saúde. Eu estou bem, eu estou feliz, eu posso correr, eu posso fazer o que eu quiser. Eu nasci num país maravilhoso, que tem sol, que tem chuva, que não tem tufão, que não tem, não tem terremoto. É, tem lá os nossos problemas? Tem. Mas, cara, eu sou muito abençoada com a minha vida, entendeu? É, querendo ou não, cara, eu sempre tive emprego, sempre pude trabalhar, criei meus filhos. É, tem Bruno, maravilhoso, amor da minha vida. Então, assim, tá, tá tudo certo. A minha irmã com saúde, então... A minha mãe me ensinou que todo dia é uma chance de a gente ser feliz, que a gente pode agradecer, que a gente pode contemplar, que a gente pode ajudar o outro. Sabe? A gente está aqui para isso. A gente não está aqui para outra coisa. A gente não está aqui para ficar bilionário. Se ficar bilionário, é maravilhoso. Mas é, qual é a chance que você tem de poder ajudar? sabe? A gente está rindo aqui, falando besteira. Cara, eu estou no Catar. Eu estou co cobrindo uma Copa do Mundo. Eu estou conhecendo um país que eu nunca imaginei vir. Sacou? Que não tá lá na minha lista de países pra uhum. conhecer. Agora vai tá, tô fazendo mó, tô juntando as minhas amigas, falo, cara, a gente tem que vir pra cá, o <laughs> que tem tapete, vamos comprar tapete. <laughs> então, assim, pô. Aí me Glenda, na né? 25 tem também. Tem também, é, então, Não, mas eu tô falando, você tá entendendo? Então, assim, cara, a gente tá vivo, cara, eu tô respirando. Eu não tô no hospital, sabe? Tem muita gente no hospital hoje brigando pra estar tá vivo. A gente passou por um covid, agora um monte de é. gente morreu, cara, eu perdi um amigo, sim. Então, assim, é, muita gente perdeu, muita gente. Então, é, se eu estou aqui, se eu estou tendo a chance de estar tá viva, então eu tenho que ser feliz, cara. Eu tenho que ser feliz. Eu, eu, eu tenho que ajudar o outro. Eu tenho que tratar bem o outro. Eu tenho que, o que que eu posso fazer, sabe? Meus filhos estão bem, está tudo certo na minha vida. Então, a minha mãe me ensinou isso, que a vida vale tudo. O que vale é a gente estar tá vivo. Porque a gente pode ir embora a qualquer momento. E aí você não pode fazer mais nada quando você vai embora. Entendeu? Foda mesmo essa não lição é? aí. É. Foda mas não é verdade? Eu percebi que essa, que essa era a lição. Então, mas não é verdade, não porque é verdade. a minha mãe era a pessoa mais feliz do mundo. Sacou? Minha mãe era feliz, minha mãe era meditável minha mãe lia filosofia, ensinava as coisas para a gente. Minha mãe chegou para mim quando eu era pequena e falou assim: oh, Presta atenção no que eu estou falando, porque eu vou embora cedo. A minha mãe sempre falou que ela ia morrer cedo. Então você presta atenção no que eu estou falando. Então ela tinha muita. De passar as coisas. Muita. Assim, muita, ela, muita ansiedade de passar as coisas. coisas ensinamento, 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 ensinamento. ensinamento ela usava frases de efeito, ela usava ensinamentos de efeito. E tudo ficava na minha cabeça, como eu era mais velha. Então tudo ficava na minha cabeça, então ela me ensinou a meditar, porque eu era atleta, isso aqui é importante para você, porque tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, você tem que sentir a sua respiração, você tem que estar conectada com o espírito, com a alma, com não sei o seu quê. minha mãe fazia mapastral, então eu tenho meu pastral desde que eu tenho oito anos de idade, Pô, eu tenho 48, faz tempo que eu tenho mapastral, quando não se falava em mapastral, Ana Maria Ribeiro foi uma das grandes astrólogas desse país, é, enfim... Então tinha um lado espiritual muito forte lá em casa, que era por causa da minha mãe. É... E aí ela foi embora. E foram, foram anos muito difíceis, porque primeiro eu perdi o meu avô, que eu tinha uma conexão enorme. Dois anos depois, eu perdi a minha mãe, e dois anos depois, eu perdi a minha avó. Assassinada Nossa, em casa. Caralho. é Então, foram então, foi, foi um anos, foi uma década, a década de 90 para mim foi uma década muito forte. Muito forte. Que eu tinha uma família linda, maravilhosa, castelo encantado da da, da princesa. Da princesa. Eu era princesa, mais. eu e minha irmã. E em nove anos, sei lá, oito anos, dois, quatro, seis, seis anos, eu perdi tudo. O castelo fez. Assim, e aí eu falei assim, cara, a vida real é isso aqui. Olha a vida real como é que é. E eu só tinha minha irmã. Então a gente brinca, eu e minha irmã, a gente brinca. Nossa família é gigantesca: eu sou eu, ela e meus filhos. <laughs> Agora o Bruno, né, amor? E minha cunhada minha sogra, enfim. Mas, é... e aí, o que, que é isso? Qual é o valor de tudo? Você está vivo. Como é que eu vou desperdiçar essa chance que eu tenho de estar viva? É. Você tem que ser feliz. Tem que curtir o que você está fazendo. Eu estou tô, tô, tô aqui amarradona. A gente está aqui agora. Eu estou aqui agora. Sei lá o que eu vou fazer depois. Mas estou aqui agora. Estamos lá conversando, estamos rindo, estamos falando sobre vida, falando sobre seleção brasileira, futebol, um país novo, cultura nova, experiência, Não é, maneiro? É. Daqui a pouco, sei lá o que eu vou estar tá fazendo. Eu sei, você vai estar no restaurante chique. Não, não sei lá se vou estar no restaurante chique. <laughs> tá Nem tempo, sempre tempo. Vou mandar vendo. Agora não, agora eu vou dormir. Nove <laughs> e meia. Eu sou velha. Eu vou pra cá dormir. Eu ler far... a última. Eu, só deixa eu fazer uma pergunta. É, qual que é o esporte favorito da Glenda agora, assim? Já que você sempre falou de Porra, agora novas. é futebol, né? Agora eu tô na Copa mas do não, Mundo. Não, sim, mas assim, de praticar. Ah, não, praticar? É. O que, que você está fazendo? Porque você foi até Cara, praticar. Hein? Engraçado. Eu não estou praticando esporte. Não. Meu esporte. Meu esporte meu está sendo corrida. Corrida. É, depois que eu saí do Rio, assim, eu não estou praticando muito esporte. Mas eu quero voltar a pedalar. É... Mas São Paulo tem negócio do frio, né? Eu odeio frio. É. Então, pedalar. Nossa, eu adoro frio. Vai pedalar às quatro e meia da Nossa, manhã, cinco da manhã. Tá então é muito frio. Eu não gosto de pedalar no frio. Mas eu quero voltar a pedalar. Agora, verãozão, eu vou voltar a pedalar. Então, eu vou estar tá lá boa. na. Pedalando em algum lugar ali na marginal, Ciclo, feliz ciclofaixa. da vida, né? Ciclofá marginal. É, pegar onda, infelizmente pegar onda é né? Rio de Janeiro ou São Paulo para descer, mas para mim é mais difícil porque eu trabalho todo fim de semana. Aqui então, não tem onda, né? Aqui não tem onda. Não, se bem que em Dubai disseram que tem onda. Tem onda é, que tem um lugar né? em Dubai que tem onda. Pô, já me cantaram isso daí. É. É, Esses são é um os meus esportes mesmo, assim, que Entendi. eu faço. Beat tênis eu poderia jogar, mas eu não jogo. Quer dizer, já joguei beat tênis e tal, mas não. Hardcore. É, eu não pratico, não é uma coisa que eu pratique em São Esse Paulo. aqui É praticante do esportes dos deuses. Né? É. Qual é o esporte de Deus? É o tênis, ó. É o tênis? É o tênis? É. Ah, então. É, eu poderia jogar tênis, Se, mas o O Ronaldo cara, o Fenômeno tenho... joga, irmão. Tu tá, tá discordando do Ronaldo? Cara, eu não tenho paciência pra tênis. Porra, é demais. Eu não entendo nada de tênis. Eu quero que você tenha. Tenho paciência tênis. pra tênis. Eu não tenho A gente paciência tem que pra tênis. Eu vou tênis, né? O Brito. Ah, Mari! Você é amigo da Mari? É. Mari é irmã, né? É. Ela demais. joga é tênis, demais. é, é, ela é demais, eu adoro. Só paz. Aliás, Mari, já te convidei pra gente jogar, bater uma bola. Mari Brito! <laughs> Mari Mari! É que a gente brinca, a gente fala quase todo dia, né, e fazer: assim, "Amor de minha vida!" <laughs> ela vai Bonitinho. me matar, cara. Ela vai me matar agora. Amor de <laughs> minha vida. Com ela. De minha vida. <laughs> ela vai me matar. Agora ela acabou a amizade. O João Gabi mandou a última aqui, ó. Ah. Glenda, uma dica de passeio falando em Qatar e Dubai que seja quando tiver aquela uma semana a mais, não deixe de ir no Ferrari World. Oh. O parque da Ferrari. A, a, e Dubai, não é Dubai? É a montanha-russa é mais rápida do mundo. Até Caraca, não é, não é Dubai? Não, Acho que é, que é Abu Dhabi, né? É Abu Dhabi? Sei lá, não, eu vou Ferrari. procurar aqui. É, que não tem sei aceleração se ter... de um Fórmula 1. É, acelera... é, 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 é muito é. sinistro Deixa isso aí, aqui. cara. É porque, sabe que é? Ele, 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 ele sabe que eu amo montanha-russa. Amo montanha-russa. Abu Dhabi? Então, eu amo montanha-russa. Amo de verdade. Aí tem um em Dubai também. Eu cheguei agora para os meninos, foi muito engraçado. <laughs> cheguei assim, olha só, a gente não viaja, pandemia, a gente não viaja um maior tempão. Um tempão a gente não viaja, não sai de casa. Não, beleza. Aí eu falei, para onde é que a gente vai vir agora? Vou ficar de fé, a gente vai viajar. A gente vai viajar direito. Para onde é que vocês querem ir? Disney! Eu falei, ah não, cara, vocês estão de sacanagem, cara. Você tem 27 anos na cara e você quer 17? ver o Mickey, porra? Você quer Disney? Quero ir pra Disney! Montanha Russa! Spark lá, eu falei, então tá Ah, leva pro Six Flags, Six Flags. É, então, é então o Eduardo já foi no Six Flags é. Falou, falou: mãe, a gente tem que ir lá no Six Flags. Esse Flag. é o nunca foi? Nunca fui. Porra, esse é maneiro. É, eu a, amo Montanha-Russa, é Califórnia. Amo Montanha Russa. Né? É. Amo Montanha -Russa. É Sabe que tem um parque de diversões aqui? Eu fui na Montanha-russa aqui. Ah! Tem um parque. Ah, é no shopping, não é? No não, shopping? não, não, é não, fora? não é fora. Sabe aquela. Tem uma rua aqui que é a Rua Chique, ah. que é a. Tipo, o É, o Scar Freire, ah. que tem o Zuma, tem um restaurante mais chique. Tá. Aham. Aí atrás ali tem um parque de parque mesmo, Porra, parque, mano? tem coisa ali Caralho. alucinante. Tem o, tem o elevador que te penca, é que Tem, tem um shopping, o Monté Russians. Tu foi lá? Fui, pô. Tu, tem a Monte Russazinha mais? Tem dentro, a Monte Russa, é. Uh! Tem, tem ah, vídeo, legal. tu fez vídeo, tu... é, tem! Ah, tem tem um negócio, tem a cápsula, mano. assim, ó, que você entra na cápsula e ela roda, assim, ó, você fica lá em cima rodando. É alto ah, tem, pra um, caramba. Tem, uns, tem um shopping aqui que tem uma área temática do Angry Birds. É, a do Angry Birds. O cara te coloca no estilingue e é. dá um tiro com você. Ah, então eu quero ir. Parece maneiro também, né? É, que é o mesmo shopping gosto. que tem o bagulho de neve lá de gelo. Ah, tem também. Eu tava tem. vendo isso aí também. Tem é, tipo um trenozinho é, é, Que você... um bunda, é, lá. É, Dá pra Fazer bunda, umas paradas maneiras é, aqui tá. no Catar. A verdade é que no Catar, se tu tiver com grana, tu faz as paradas maneiras. Até bebe. Até bebe. <laughs> Vocês realmente. Eu quero mais um xabli, tá? Antes vou de pegar, ir embora. Vou pegar, né? vou pegar, Por pegar. favor, tá? Porque agora lenda. eu vou dormir assim. Muito obrigado. Quer dizer, eu vou chegar lá e.

Obrigado demais por vir aí. Adorei. Foi maneiro demais. Muito bom conversar com vocês sempre, viu? Muito bom, obrigada. Tuas redes sociais aí, para quem tá ouvindo a gente seguir. É arroba Glenda Relaxa, que a gente já vai deixar escrito. Por favor, deixa escrito. Aqui embaixo, no comentário fixado. Tanto que você precisa fazer, que já vai direto, tá bom? É que é pra quem tá só ouvindo. Aí se você tá só ouvindo, irmão, aí tu vai ter que ir no Google. Vamos lá! Dá um Google. Vamos ver se eu sei. KOS errou. Ih. Cara, é, você com viu, Z, Ju... é com Z, é Z. Ah, K-O-Z-L-O-W Lembra de Lewandowski. S-K-I. Muito bem. É com y, Cara, é com o I. Júlio César. É. Júlio César, o nosso goleirão, é. amigo, querido. Beijo para ele, pra ele e pro Roberto Carlos. O Júlio César. Falando, é, soletrando o meu sobrenome, é de chorar. De rir. De vou rir. Não, é, é, eu botei, Eu botei nos stories, eu vou pegar isso e vou virar, botar Repostar, no Reels, que tá? aí fica no. A reposta, fica, é a é, reposta. Porque é de chorar de rir. Mas assim, é, errei, é chorar de rir. É muito bom. É muito bom. <laughs> Obrigado, Glenda, por é. maneira oh, de falar. Tu não tem um amigo, amigo oculto, ah, irmão? É, cara, eu tenho que falar quem foi que eu tirei, cara. Quem que você tirou? Foi o Diguinho. Ih, rapaz! Mas ele, ficou, bra ele ficou bravo. Então, sabe o que aconteceu? <laughs> é, eu chamei o Danilo Gentili. Aham. Aí o Danilo Gentili, da primeira vez que ele foi no Flow, ele levou quatro prima, prima. Tá. Manja prima. Manja. Então. Aí as primas ficaram apalpando nós, não as sei advogadas. As olha, Aquela parada que ali. Eles são muito tipo, engraçados. Cara, né? vai dar uma merda isso aqui, minha mulher chegou com a madeira desse tamanho. Mentira. É, a aí, é brava, cara. Aí, aí dessa, a gente chamou ele de novo e falou assim: aí, pô, cara, sem prima dessa vez. Ele: não, tá tranquilo, vou levar a prima não, ok. Levou primo. Aí, cara, tava ele sentado de um lado e o Diguinho tava do meu lado. Uhum. Aí o Diguinho perguntou um bagulho qualquer pra ele, ele mandou uma mensagem: ô, eu vou mandar aqui pros meus advogados. Eu puta, não, tá de sacanagem dessa vez. Daqui a pouco chegou. Quatro marombas, tá ligado? O cara era Mr. Brasil, sei lá que porra. Homem picanha. Aí os caras os cara falando que ele, ó, Diguinho, ó, tu fica esperto, nós vamos te levar lá pra vara. <laughs> Aí pegando é, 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 esses creme de passar no corpo, já do Diguinho, falando que tava muito calor, tirava a camisa e ficava roçando. Aí o o cara roçou o um peru nas minhas costas aqui, cara. Ele ficou puto, mano. Ele ficou puto. Então o Diquinho foi o cara que eu tirei e ele vai abrir o presente que eu mandei para ele é, lá no canal dele hoje, ao vivo, tá? Então fica esperto aí no canal do Diguinho, vai lá ver o que eu mandei pra o ele. Diquinho, lá. O Diquinho não viu, vocês não mostraram aqui, não, o prédio. O, o, sabe o Skyline, né? O ah, Skyline sim. bonito. Ah. Aí tem um prédio que tem. eles chamam de camisinha, né? Tem, ah. é lá perto é. Onde a gente tá, né? É. Bom, tem, é. Um, tem um estádio é. também que parece não. outra coisa, não, né? não, então, mas aí foi muito engraçado que a gente tava no show do esporte, agora, ah. domingo, Elia. Aí eu Elia, não, porque a gente, tava, a gente fez com a, a o skyline, lá no com skyline no fundo. Aí chegou uma hora e começou, de repente começou aquele show. Toda noite tem um show de luzes, drones e etc. Aí começou o show, o Elia começou a narrar a porcaria do show, né? Ah, porque acontece isso, acontece aquilo, agora, o drone forma, não sei o quebra. Blá, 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 blá. Aí ele começou e mostrou assim, não, porque ali o Skyline, um dos mais bonitos do mundo, não sei o que, bebê. E aí ele começou a falar dos prédios, o que aquele prédio? Em formato, não sei o Aí ele falou: esse aqui representa viralidade. Eu falei, ô oh, Elia! Isso aqui é perigo de camisinha, Elia! Todo mundo chama de camisinha, até os catares chamam de camisinha, é o um prédio camisinha. Camisinha! Que parece. Camisinha aí ele. Glenda? Mas Glinda, não, falei, que viralidade, porra! É a camisinha, caceta! Mas parece a camisinha. Não, parece uma camisinha. Seguinte, sobre o CESP, o Cesp, na verdade, tem que. Só para dar um toque aí. Ah, é? Mudou? É. Bom, porque assim, não, na verdade é que acho que são 5 mil cooperativas no Brasil e 18 milhões de cooperados. Então o meu número está defasado. É. Então, é bem mais. Então, tem muito mais gente em cooperativa do que, é isso aí, do que tinha ali. Então, se quiser se informar mais, né? É, é entra lá, lá é, no Instagram, tem, tem no YouTube também. As, tem, tem... as reportagens da Glenda, né? É, Somos, Co... Somos ah, tá Copa. É, é muito é. legal. É lá, vale a pena comprar. porque são histórias reais e histórias de, de um Brasil que a gente precisa mostrar mais. Um tá Brasil que produz, um Brasil que se ajuda, um Brasil que é generoso. É muito bacana esse projeto Somos Copa. legal. Então, gente, ó, muito obrigado a todo mundo que assistiu aí. Segue a Glenda, segue a gente também, tá tudo aqui no comentário fixado, na descrição, e a gente se vê acho que semana que vem. Semana que vem a gente se vê. Não, tá gravado não vai já. Ver nada. Vocês vão, vocês que vão ver, na verdade, que já já gravei faz um tempão, tá bom? Um beijo, até a próxima. Tchau.